a essa mesa sobre segurança pública, violência, criminalidade, mas para que aqui aqueles que vão implementar esse debate a partir do livro que vocês vão receber daqui a pouco, o livro editado pela Fundação Perseu Abramo, que é este aqui, Política de Segurança, os Desafios de uma Reforma. Esse livro foi organizado pelo Guaraci Mingardi, né? Então, que é a primeira pessoa que eu apresento aqui para vocês. Bom, antes eu tenho que me apresentar também, ou é depois que eu faço isso? Eu fico pedindo conselhos aqui. Bom, eu sou Eloy Pietá e quando fui deputado estadual aqui em São Paulo, trabalhei junto com o Guaraci Mingardi, né, e com hoje um major da polícia, tenente-coronel da Polícia Militar, cujo nome é Esquerdo, né, é uma excelente figura, né, Guaraci? Nós trabalhamos junto, principalmente numa CPI que durou 4 anos, né? Tudo bem? A CPI do combate ao crime organizado, de investigação e combate ao crime organizado. Então, naquela época que nós firmamos uma amizade bastante grande e uma atuação conjunta, e depois, quando eu fui prefeito de Guarulhos, aí eu convidei o Guaraci para organizar a Secretaria de Segurança Urbana, né? E ele foi depois sucedido pelo tenente-coronel Esquerdo. Então nós continuamos trabalhando junto nos anos seguintes. Pena que o Esquerdo não está aqui entre nós agora, porque ele está exercendo ali a tarefa dele de tenente-coronel. Não sei se ele está na corregedoria da Polícia Militar. Bem, então o Guaraci, ele é o organizador do livro, e vai explicar para vocês este livro. E ele vem agora de um período recente em que ele assessorou a Comissão Nacional da Verdade. E o Guaraci tem toda uma história ligada a essa questão da segurança pública, porque como professor da Escola de Sociologia e Política, antes disso, ele, ao fazer o mestrado, ele fez o concurso na Polícia Civil, justamente para dar assim um conhecimento prático daquilo que ele estava estudando no mestrado. Então, ele foi policial civil com objetivos acadêmicos, uma espécie de junção da academia com a prática, o que é muito bom, né? Porque a academia sozinha ela fica muito distante da realidade, a não ser que seja uma escola de filosofia, que aí dá para ficar mesmo no transcendental. Aí estamos aqui também com a Patrícia Nogueira, né, que escreveu aqui junto com o Renato Lima, outra pessoa também muito estudiosa dessa questão da segurança pública. A Patrícia escreveu neste livro aqui sobre a reforma em segurança pública. Então, o Renato Lima não pôde vir, mas está aqui a Patrícia, que junto com ele trabalhou essa questão. E vocês trabalham juntos há muito tempo, né, Patrícia? No Fórum Brasileiro de Segurança Pública. E nós estamos aqui também com a Samira Bueno, que escreveu sobre o financiamento da segurança pública. Eu falei que ela podia escrever também sobre o financiamento da saúde pública, que é um tema candente na sociedade hoje, mas também o tema do financiamento da segurança pública é muito importante. Vide a situação prisional no Brasil, né,
que, apesar dos esforços do governo federal de financiar a construção de presídios, né, continua numa... praticamente nós estamos com 520 mil presos no Brasil e com algo em torno de 300 e poucas mil vagas, né? Então, na atualidade, o próprio financiamento do sistema prisional, ele é bastante um grande problema, mas a Samira que vai tratar dessa questão aqui, né? O Felipe Freitas, que acaba de chegar, né? Mas nós estávamos todos aqui no teu aguardo, Felipe. E o pessoal dizia, mas cadê o Felipe? Cadê o Felipe? Né? Diz, calma, pessoal, o Felipe está chegando. Isso, para ser aplaudido, né, Felipe? Ovacionado, né? Só que eu não gosto dessa palavra, porque tem ovo na história que pode criar confusão e o cara achar que a mensagem é outra, né? O Maluf foi ovacionado. Então, o Felipe Freitas, ele participa da CEPIR, né? Da Secretaria, né, de, para Políticas de Igualdade Racial, é isso? Né? Então, os dois P's de CEPIR, né? O segundo P é política pública ou é? Isso, errei. Então, Secretaria, né, de Promoção, Políticas de Promoção da Igualdade Racial. E ele escreveu também sobre o tema, para esse livro, ele escreveu sobre o tema da juventude, né, dentro desse tema de segurança pública. Né? Então. E a Juliana? Está chegando, então nós vamos ovacioná-la quando chegar. Porque a Juliana também está prevista aqui nessa mesa, a Juliana Vinuto, que vai falar sobre o crime organizado. Né? Então, pessoal, a ideia que nós vimos aqui é que cada um dos nossos debatedores vai falar durante 10 minutos. Eu vou avisar com o quê? Com 7, depois com 9, algo assim. 5, 7, 9 e o tempo acabou. Corta o microfone como na Câmara dos Deputados, né? Mas antes disso, é o seguinte, a gente gostaria que cada um se apresentasse assim muito rapidamente, não com essa lentidão que eu fiz, né? Mas que se apresentasse rapidamente para que a gente tenha uma ideia, inclusive nossos debatedores aqui tenham uma ideia precisa de com quem estão debatendo. Será que precisa... Vamos passar o microfone? Você já está apresentado. Bom, boa tarde a todas e todos. Eu sou Eduardo Ribeiro, sou militante do PT de Salvador. Fui coordenador geral do DCE lá. Hoje eu faço parte do Diretório Central dos Estudantes da Federal, da UFBA. E hoje eu componho a Frente Estadual de Drogas e Direitos Humanos e a Frente Nacional de Drogas e Direitos Humanos. E faço parte da LAMPUD, que é a rede latino-americana de pessoas que usam drogas. Rosa, da cidade de Sumaré. Assessora parlamentar do deputado Tito. Boa tarde, Sander Lee, Sumaré, interior de São Paulo. Atualmente eu estou como conselheira tutelar na cidade. Boa tarde, eu sou Dora, eu sou de Salvador, sou ex-dirigente sindical, atualmente sou assessora do líder da bancada do PT na Assembleia Legislativa. E estou pós-graduando aqui pela FPA. Boa tarde, meu nome é Rodrigo Mondego. Eu sou da Comissão de Direitos Humanos do OAB do Rio de Janeiro, da Comissão da Verdade de Niterói, e estou na coordenação do Setorial Nacional de Direitos Humanos do Partido dos Trabalhadores.
Boa tarde, meu nome é Luiz Cláudio, eu sou da Comissão de Direitos Humanos da OAB do Rio de Janeiro, sou do Diretório Municipal do PT de Nova Iguaçu, sou do Diretório Estadual do Rio de Janeiro, sou do Setorial de Direitos Humanos do Rio de Janeiro, enfim, sou do Rio de Janeiro e sou advogado. É carioca. Sou advogado. No Rio de Bem, meu nome é Luísa Maria, eu sou de Bragança Paulista, eu sou da Comissão de Ética do Diretório Municipal, eu sou pós-graduada em Direitos Humanos, sou advogada e milito na área de moradia popular. Boa tarde, meu nome é Marcelo Cosentini, eu fui diretor da Guarda Municipal de Hortolândia, hoje eu estou trabalhando aqui na Prefeitura de São Paulo, na Secretaria de Esporte. Boa tarde, meu nome é Marcelo. Eu sou advogado, assessor também da Secretaria de Assistência Social do município de Guarulhos, também membro da Comissão de Direito Criminal da OAB Guarulhos e também militante na questão aí do debate antidrogas. Boa tarde, meu nome é Tamira, eu sou também do Rio, sou jornalista, trabalho no Observatório de Favelas do Rio de Janeiro e sou do coletivo Ocupa Alemão, lá no Complexo do Alemão também. Boa tarde, eu sou Rosi, sou de Santo André, do movimento sindical cultista, assessora da Seguridade Social. Boa tarde às companheiras e companheiros. Sou Antônio de Farias, nome de guerra Farias, perito oficial criminal por 22 anos na Paraíba, aposentado e hoje sou professor no estado da Paraíba. Boa tarde a todos e a todas. O meu nome é Irineu. Por acaso também sou advogado. Atuo na área do terceiro setor. Sou da cidade de Guarulhos. Boa tarde a todos e a todas. Eu sou Heloísa Helena, sou médica do Rio, mas milito em Guarulhos há mais de 20 anos na saúde. Hoje estou coordenando o Setorial Municipal de Saúde, dirijo a região Centro de Saúde. Boa tarde a todas e a todas. Meu nome é Alberto Kopitsky, eu sou atualmente vereador em Porto Alegre, fui secretário de segurança em Canoas, no Rio Grande do Sul, fui diretor do Departamento de Políticas da Senasp nos 8 primeiros meses do governo Dilma e coordenei a Conferência Nacional de Segurança Pública no governo Lula com o Tarso. Boa tarde a todos e todas, eu sou Fábio Saia Silva, tem formação em Direito, né, graduação, mestrado e doutorado em Ciências Sociais. Trabalhei no governo Lula no Departamento Penitenciário Nacional e depois fiz algumas consultorias para o Ministério da Justiça também nessa área prisional. E desde 2009 eu sou pesquisador do IPEA, né, tenho feito aí, trabalhado em várias pesquisas junto com o Fórum, pesquisa também sobre participação social na segurança pública lá com o SEG e o CONASP. Então tenho estado bastante envolvido aí com esses temas. Boa tarde aos companheiros e companheiras. Meu nome é José Antônio Oliveira Lobo, sou de Goiânia, Goiás, né? Sou de origem sindical, sou diretor administrativo financeiro da CUT Goiás e também sou secretário sindical do PT Goiás. Boa tarde, meu nome é Elizabeth, né? Sou de Carapicuíba, conhecida como Lisa Dós, né? Lá. Eu ainda estou me desligando da assessoria do prefeito Sérgio Ribeiro para estar assumindo lá, quer dizer, já assumi desde o dia 20 de setembro a coordenadoria de coordenação do Centro de Referência de Enfrentamento à Violência contra a Mulher. Sou pedagoga, né, professora concursada no município, pós-graduada em Educação à Distância. E, assim, uma coisa que eu quero colocar, né, que a minha ansiedade enquanto essa mesa... A questão da política de segurança, a reforma, né? Por a minha ansiedade cada vez que a delegada ou o juiz me pede uma testemunha na medida protetiva para uma mulher que está toda quebrada pelo marido, né? Então, assim, eu quero ter argumento dentro do meu partido, né? Para levar para a sociedade, para levar para o judiciário, para brigar. Essa base da visão do PT, né? Então, é isso. Boa tarde. Meu nome é Rosilene Torquato, sou do município de Mesquita, PT, e sou da SORG lá no município.
sou do movimento negro, dos agentes pastoral negro, estou coordenadora nacional de gênero dentro dos agentes pastoral negro e sou também do Fórum de Mulheres Negras. Boa tarde, meu nome é Eneida Maria, sou de Bertioga, sou do Diretório Municipal de lá atualmente, mas faz pouco tempo que vim de Natal, fazia parte do Diretório de lá, estadual e municipal. Estou na igualdade racial, me formei em educação especial e hoje trabalho como corretora. Boa tarde a todos, meu nome é Adão, sou do PT de Itacoaquecetuba, sou funcionário público do Estado de São Paulo, no sistema penitenciário, e fui conselheiro tutelar da cidade de Itacoa, onde a gente fez denúncia de adoções ilegais e está rolando esse processo até hoje. E a minha luta sempre foi pelos direitos, pelas políticas públicas e direitos sociais, né? Boa tarde a todos os companheiros. Meu nome é Marcelo, eu moro em Diadema. Sou professor de História, trabalho na rede pública estadual e também trabalho na ET, São Bernardo dos Campos, São Bernardo do Campo. E tenho uma formação em Sociedade e Cultura, pós-graduação. E a minha intenção de participar da mesa é pelo fato de eu ter começado a minha carreira como professor na FEBEM do Tatuapé e conheci muitas coisas e vi muitas coisas no dia a dia. Boa tarde a todos e todas. Eu sou Hamilton Fernandes, sou advogado, sou do PT de Minas, né, coordeno o setorial de saúde do PT estadual e militante do PT no município de Ribeirão das Neves, na região metropolitana de Belo Horizonte. Boa tarde, sou Nilmário Miranda, fui junto com o Eloy, presidente e vice da Fundação PC Abrão, até esses dias, e agora estou lá na Câmara Federal, como deputado federal. Boa tarde, meu nome é Donizete Teixeira, sou do município de Paulínia. Estarei assumindo agora a executiva do partido lá no município. Sou guarda municipal, pedagogo também, tanto pedagogo como professor de processamento de dados também. Tenho a pós em gestão de políticas públicas e segurança pública, também sociedade pela PUC. Foi o primeiro curso dado pela Senasp, aberto pela PUC. Boa tarde a todos e a todas. Meu nome é Fernando, tenho 22 anos, sou aqui de São Paulo mesmo e recém-formado em jornalismo. Boa tarde, companheiras e companheiros. Sou o Thiago, tenho 22 anos, sou de São Paulo e formado em jornalismo também. Boa tarde, companheiros e companheiras. Sou Almir Santos Lima, da Bahia, Jacobina. Também sou guarda municipal, encontrei um colega aqui. O tema nos interessa. Eu vou pedir para o pessoal tentar se ajeitar na mesa, fica melhor. Vamos botar, ali tem uma cadeira, aqui tem outra, dá para pôr uma outra no canto. Vamos lá. Enquanto o pessoal se ajeita, a gente pode continuar a apresentação. Para o pessoal que chegou depois, o informe que a gente está distribuindo os livros, um exemplar do livro para cada participante do debate, então quem não pegou ainda pode me procurar para a gente garantir que todo mundo tenha um exemplar. Bom, eu sou o Carlos, eu sou funcionário lá da Fundação Perseu Abramo, estou colaborando aqui na organização do evento.
E aproveito para dar um informe para quem se interessa pelo tema. No 5º Congresso do Partido, agora em dezembro, a gente vai fazer o lançamento de um estudo da Fundação, que é a Bibliografia Comentada do PT. São mais de 1.200 livros sobre o PT, acompanhados de resumos, e tem muito material sobre o tema da segurança. Então, acho que seria bacana quem se interessa pelo assunto buscar esse material em seguida, né? Eu sou Regina Queiroz, eu também faço parte da equipe da Fundação Perseu Abramo, mas mais fortemente da Escola Nacional de Formação. Sou Fernanda Luiz, ouvidora-geral do município de Araçatuba. Sou Antônio Luiz, de Ribeirão Preto, membro da Executiva. Acho que não dá mais para acertar a cadeira, não, não é? Tá. Não, é que aqui vai... Mas eu vou dar um jeitinho ali, Muito obrigado a todas e a todos. Só quero saudar aqui a todos e a todas. Mas eu queria falar um pouquinho rápido do Nilmário Miranda, né, que foi presidente da Fundação Perseu Abramo, é deputado federal, e no Congresso Nacional ele teve um papel decisivo para a formação da Comissão Permanente de Direitos Humanos, né, da Câmara dos Deputados, né. Foi ministro, né, de Direitos Humanos, né, no governo Lula, e tem uma trajetória assim tão longa que, né, não vou me estender, não é, Nilmar? Vai ficar chateado se lembrar que é muito longo. Tá bom, obrigado então a todos. Então vamos à abertura pelo Guaraci, alguns minutinhos para ele explicar, 5 minutos para ele explicar esse livro aqui da Fundação que todos vocês receberam. Bom, senhores, todo mundo recebeu o livro já? Tá. Bom, vou ser bem prático com vocês, porque a nossa ideia é falar pouco, depois, se vocês quiserem, vocês receberam o livro e leiam, né? A ideia é essa. Mas por que que o livro é assim? Bom, por que que foram escolhidos esses temas e como ele foi feito? A maioria dos textos, dos livros que estão sendo publicados agora, foram muito discutidos. Os autores sentaram e discutiram passo a passo aquilo. Este não. Por quê? Porque em algumas outras áreas existe um certo consenso mínimo para poder discutir. Na segurança pública não existe. Ponto. Os grandes temas de segurança pública são unificação, desmilitarização, municipalização, tem vários anos aí, né? Mas nenhum desses temas tem metade do apoio dos que trabalham na área ou da população em geral. Então nós não temos o consenso mínimo para sentar e, num tempo razoável, escrever um livro dentro de um parâmetro só. Então, como foi feito isso aqui? Nós escolhemos os autores para aqueles temas específicos e falamos: escreva o que é possível, o que existe, quais são os problemas e como resolver esses problemas de cada um dos temas tratados aqui. E como a gente tinha prazo, um dos grandes temas ficou fora, porque a pessoa que estava encarregada de escrever sobre o controle externo da polícia, que é talvez um dos temas mais importantes, não conseguiu produzir em tempo, então esse tema ficou fora. Assim como outros temas ficaram fora, porque não dava para tratar de tudo. Mas o que nós trabalhamos aqui são, primeiro, dois temas que são gerais para a segurança. Um que fala da criminalidade em si, porque vocês veem um desfile de estatística todo dia na televisão, no jornal, mostrando isso ou aquilo. Então nós pegamos alguém para discutir isso. O que está crescendo, o que está diminuindo, o que é só impressão, o que é propaganda, para discutir o comportamento da criminalidade, para discutir o que está acontecendo de fato, e não aquilo que vocês pegam picado na imprensa. Depois tem um texto que vai ser discutido pela Patrícia, da reestruturação da segurança pública. Quais são os grandes temas? O
que está sendo discutido a esse respeito? Bom, eu vou trabalhar com a questão da polícia e investigação, meu tema. O Felipe colocou a questão do jovem. Por que o jovem é o único grupo específico que nós colocamos aqui? O único grupo clientela da polícia que nós colocamos aqui? Porque o jovem é o grupo que mais mata e que mais morre. É o grupo que mais é preso e que mais é vitimizado também. Então nós escolhemos ele como símbolo de todos os grupos que têm essa questão umbilical com a polícia, certo? Depois, temos uma autora que não está aqui, a Letícia, que está fora do país e não pôde vir. Ela falou de algumas coisas importantes que são... que é a reforma do policiamento. A reforma do policiamento, você tem 3-4 grandes experiências no Brasil. Policiamento, quando eu digo, é policiamento preventivo. Então tem Polícia Comunitária de São Paulo, as UPPs do Rio, o Fica Vivo e o Pacto pela Vida. São os 4 grandes experiências que existem. Então ela fez uma discussão sobre isso, nós não vamos falar sobre isso hoje porque a autora não está aqui, mas só para vocês terem uma ideia. Bom, o outro artigo é sobre tráfico de drogas e organizações criminosas. É uma tentativa de você desmistificar algumas coisas que existem a respeito, porque as organizações criminosas às vezes são tratadas como grande problema nacional. Outras vezes elas são tratadas como se não existissem, fosse uma grande conspiração para dizer que elas existem. Então a ideia é mostrar que, como sempre acontece, a coisa está mais ou menos no meio. Não é nem tão... não é um demônio tão grande, nem um anjinho também. Certo? Esse artigo foi escrito por mim e pela Juliana, que chegou ali, que não se apresentou. Certo? Depois, o Benedito Mariano, que não pôde estar aqui também, escreveu sobre a questão da guarda municipal. E ele trabalhou a questão da guarda, o papel da guarda municipal na segurança pública. Que papel ela pode ocupar e que papel ela ocupa agora. Porque uma das grandes questões em cima da guarda municipal é que ela faz muita coisa, mas muito do que ela faz não é aquilo que a lei determina, porque até hoje nós não temos uma lei dizendo a guarda pode fazer isso, isso, isso. Ou melhor, a guarda deve fazer isso, isso, aquilo. A única coisa que nós temos é um artigo na Constituição que, em 2 linhas, mata o assunto, o que não adianta na prática. E por último, a Samira e a Úrsula, que não estão aqui, escreveram, que eu disse que é o texto mais chato daqui, porque trata da questão do financiamento da segurança pública, que é uma coisa complicada, mas que tem que ser discutida, porque ninguém discute. Vamos pensar no caso do município. Só para dar um exemplo, o município mantém as guardas municipais. Com que imposto? Com o que ele já tinha para manter saúde, educação e tudo mais? Como você vai fazer, como você vai dar meios para o município bancar as políticas de segurança? Isso tem que ser pensado, tá? Porque não é só uma questão, vamos aumentar o imposto que aí paga tudo, não é isso. Se ele assume um papel que é do Estado, ele tem que receber uma parcela daquele dinheiro que o Estado receberia para bancar a segurança. Então, essas coisas têm que ser discutidas no financiamento da segurança pública. Então, o livro é mais ou menos esse. Nós vamos falar que só 5 dos artigos aqui vão ser discutidos. E eu espero que os senhores peguem as bobagens que escrevemos aqui e joguem em cima da gente. Porque escrever é fácil. Porque você escreve, o sujeito que está lendo está lá do outro lado. Você não vai saber o que ele acha do que você disse ou não. Mas é importante aqui, estar aqui por causa disso. Porque aí vocês vão dizer, mas isso é bobagem, não podia estar aí. Então a gente vai tentar rebater. Tá? Essa é a ideia. E vou passar para o Eloy, porque ele é o chefe. Nas redes sociais é diferente, né? Você fala e o cara já responde, né? Então, então a Juliana Vinuto, que está aqui, né, com a música no braço, ela é mestranda em sociologia e estuda especialmente a questão dos adolescentes em conflito com a lei. E também
junto com o Guaraci, como ele falou, escreveu aqui o tema sobre o crime organizado. Então, vamos fazer isso, começar 10 minutos. Vocês têm aí na pasta que vocês receberam, né, aqui um bloquinho de anotações para anotar, então, vocês depois vão poder fazer observações ou perguntas ou contestações ou acréscimos, né, aos debatedores conforme vocês anotaram aí, mas nós não vamos interromper para perguntas, debates, cada um dos expositores, porque senão depois os últimos serão prejudicados. Então nós vamos fazer em sequência 10 minutos, a começar pela Patrícia, que vai falar, Patrícia Nogueira, que vai falar sobre a reforma em segurança pública a partir do artigo que ela escreveu com o Renato Lima. Tudo bem, Patrícia? Boa tarde a todos, obrigada pela presença. Queria agradecer também em nome meu e do Renato Sérgio de Lima, que é o principal autor desse artigo, pelo convite feito pelo Guaraci, para que a gente participasse dessa edição. Como já foi falado, o nosso tema, um tema que a gente trabalhou no livro, foi a questão da estrutura de segurança pública que a gente tem hoje e sobre as reformas que seriam necessárias nesse contexto. Talvez a minha fala seja muito mais uma fala da gente partir de um ponto comum. Muitas das coisas que estão no nosso texto já são discussões correntes na área de segurança pública, então quem tem algum contato com essas discussões talvez não seja uma grande novidade. Para quem não tem, talvez a gente consiga chegar numa equalização de todo mundo partir do mesmo ponto, e a partir disso as outras falas acho que vão sendo tiradas. A ideia do texto é a gente pensar um pouco como é que o modelo da segurança pública foi construído e que reflexos que isso traz hoje para o sistema que a gente tem. Então a gente começa fazendo uma recuperação histórica, pretendo não fazer nada muito extensivo aqui, mas a gente trabalhou como é que o tema da segurança pública foi colocado nas nossas diversas constituições federais. E aí a gente vê que o termo segurança pública, na verdade, ele é inexistente em muitas das nossas constituições, né? Na Constituição de 1934, por exemplo, a gente tinha o termo segurança interna, que vai depois pautar também diversas outras constituições, que significa muito mais você pensar a segurança como uma questão da defesa dos interesses do Estado, ou mais para frente, como a gente vai ver, a questão de você defender o Estado de um inimigo, que é a questão da doutrina de segurança nacional que a gente tem um pouquinho mais para frente. Mas aqui em 1934 a gente tem então o conceito de segurança interna. Na Constituição de 1937, é a primeira vez que aparece o termo segurança pública, pensada já mais num sentido de defesa da sociedade. Então você muda um pouquinho a lógica. E nessa Constituição de 1937, a gente tem também a atribuição da segurança pública como uma responsabilidade da União. A União, ela é responsável por coordenar a segurança pública. Só que o que acontece? Nesse mesmo momento, a gente tem uma lei, que é a Lei 192, que estabelece que a segurança pública, que a segurança é uma questão interna e de atribuição dos Estados. Então, já naquele momento, a gente tem um conflito entre dois paradigmas de segurança que se refletem na prática das instituições. É claro, porque você tem duas normas que se contradizem. Isso continua assim até 67, quando a gente tem a revogação dessa Lei 192 e a instituição de uma nova Constituição, que aí define, entre esses dois paradigmas, ele define novamente segurança interna. E a gente tem que pensar que a gente estava no contexto de ditadura, doutrina de segurança nacional, aquilo que eu dizia. Você pensar a segurança muito mais como uma questão de combate ao inimigo do que de defesa da sociedade. Isso vai assim até que a gente tenha a Constituição de 88, que reestabelece o padrão de 37, que é de segurança pública. Então, aqui a gente volta a ter, com a questão da Constituição Democrática, uma segurança pública pensada como defesa da sociedade, como defesa do cidadão. Só que o que acontece? A gente tem naquele momento, claro, um período de transição, com muitas coisas acontecendo. O tema da segurança, ele é um tema que a gente chama aqui no texto de um tema indigesto, né? Você tem uma certa discussão, você consegue fazer avançar alguns pontos, mas devido a todo o trauma do período autoritário, tem algumas questões que a gente não consegue colocar na mesa nesse momento. Então a gente tem uma alteração de forma na Constituição, mas a gente não consegue regulamentar algumas coisas e fazer avançar alguns pontos que seriam muito essenciais para você ter uma mudança de conteúdo.
Então, por exemplo, a gente não tem a regulamentação, e isso até hoje, do parágrafo 7º do artigo 144 da Constituição, que é o que define claramente, o que definiria claramente quais seriam as atribuições e competências de cada polícia. Então, você tem algumas questões do próprio funcionamento das polícias que não muda com a Constituição, apesar de você ter essa mudança de forma. E aqui a gente está falando, tudo isso, claro, a gente acaba relacionando muito mais a questão da polícia militar, padrão de atuação da polícia militar, mas pensar num contexto mais amplo, né? Segurança pública, polícia civil, sistema penitenciário, guarda municipal, que surge um pouquinho mais para frente, mas assim, todos os órgãos, né? Pensar que isso acaba sendo uma lógica que permeia todo o sistema. E aí o que acontece na década de 80 e na década de 90? A gente tem diversas mudanças que começam a colocar em evidência que o padrão que a gente tem de atuação, primeiro, ele não mudou no seu conteúdo, apesar de ter mudado na forma, mas que o contexto exige que mude. Então, a gente tem diversas mudanças no padrão da criminalidade no país, principalmente com a questão dos homicídios, que aumentam significativamente. Você tem o surgimento o reforço da questão do crime organizado, o surgimento de facções. Então, você tem uma mudança no contexto da criminalidade que evidencia que alguma coisa no nosso padrão de segurança não está sendo eficiente em combater o crime. Ao mesmo tempo, a gente também tem algumas mudanças que acontecem, vamos dizer, por necessidade, enfim, por exemplo, como foi dito, o Garcia estava falando, a questão do papel dos municípios. Então, você tem essa questão desse padrão da criminalidade vigente, você começa a ter uma demanda muito grande dos municípios para que eles atuem em relação à segurança pública. Isso acontece, por exemplo, através da criação de diversas guardas municipais, através de políticas municipais que começam a ser estabelecidas no nível municipal. Isso, de alguma forma, altera o equilíbrio que havia estabelecido pela Constituição de 88, que dava uma predominância para o Estado na questão da segurança pública. Então, isso começa a ser questionado. Será que é só o Estado? Qual que é o papel do governo federal? Qual que é o papel do governo municipal nesse contexto? E, além disso, você tem um aumento do protagonismo da sociedade civil nesse tema. Tema que antes era, vamos dizer, um tema tabu. Depois da Constituição de 88, você começa a ter muito mais discussão. Surgem organizações sociais ligadas a esse tema, surgem conselhos, a gente tem a questão da primeira Conferência Nacional de Segurança Pública. Então, pouco a pouco, a gente vai tendo uma maior participação e um maior questionamento da sociedade civil em relação à segurança pública. O que a gente vê hoje... Então, nesse quadro é que a gente tem... Se tem a percepção de que o sistema que a gente tem hoje é um sistema que ele é oneroso, ele é caro, a gente gasta muito com segurança pública, mas ele não é eficiente, ele não está dando conta de mudar o padrão de criminalidade que a gente tem, de vencer, de gerar uma sensação de segurança na população. Então, aí que entra a questão de como é que a gente muda isso. E o que o texto tenta pautar é que a gente precisa de reformas que sejam estruturais. Já passou o momento da gente ficar remendando. A gente precisa realmente começar a colocar na mesa quais são as principais questões. É o modelo de policiamento, é a questão dele ser dividido entre polícia militar e polícia civil, o ciclo de policiamento que a gente fala, é a questão do financiamento da segurança pública. Então, como é que esses recursos estão sendo divididos, como é que eles estão sendo empregados. Então, são esses grandes temas que pautam hoje, que deveriam pautar as discussões sobre reforma da segurança pública no país. Existem já diversas iniciativas que tentam colocar essa discussão, por exemplo, a questão do Sistema Único de Segurança Pública, que vem sendo discutido já quase uma década, um pouquinho mais de uma década já. Mas a gente ainda, também como o Guaraci disse, a gente ainda não conseguiu chegar num consenso, existem muitos poucos consensos sobre o que a gente quer para a segurança pública. Agora, o que o texto tenta chamar a atenção é que, independente da gente ter ou não esses consensos, a gente precisa ter um pacto, vamos dizer, da sociedade de que as reformas são necessárias. Porque enquanto a gente não tiver essa visão muito clara de que do jeito que está, não está bom, e começar a colocar o dedo na ferida e pautar os temas que precisam, ainda que a gente não concorde de início de qual que é o modelo que a gente quer, a gente precisa começar a sentar mais para discutir e tentar pautar, criar um pacto em relação à necessidade da reforma. Então, esse é um pouco em linhas gerais o que o texto tenta trazer. A gente acha que existe um clima favorável a isso hoje. A gente tem, até pegando exemplos, manifestações de junho, enfim, existe uma movimentação na sociedade hoje, existe uma insatisfação. A gente que trabalha no Fórum Brasileiro, trabalha direto com o tema, a gente percebe que existe uma insatisfação
com a questão da segurança pública no país, que é muito clara, mas a gente precisa achar um pouco os caminhos de como é que a gente canaliza essa insatisfação para conseguir chegar a propostas de mudanças estruturais. A gente tem já, claro, muitos avanços. A gente tem hoje, inclusive, agências internacionais que estão fomentando a questão da gente pensar numa segurança cidadã, um novo conceito que vai além até de segurança pública. A gente tem polícias seguindo um padrão de policiamento comunitário, mas a gente ainda está muito na questão da forma. Então, como é que a gente passa dessa questão da forma e, através de reformas estruturais, consegue mudar o conteúdo, consegue mudar o padrão de atuação das polícias, consegue definir melhor quais são os papéis de cada ente federativo, como é que a gente cria um sistema único que atenda às nossas necessidades, como, por exemplo, seguindo o modelo da saúde ou criando um modelo próprio para a área. Então, enfim, em linhas gerais, eu queria só dar um panorama mesmo, acho que vocês têm o texto e podem aprofundar um pouco. Mas a mensagem é essa, assim, a gente tem um sistema hoje que não funciona e a gente precisa, de alguma forma, começar a trabalhar as mudanças estruturais na segurança pública. Obrigada. Obrigado. Muito obrigado, Patrícia, que dentro do tempo, e até um pouquinho menos, né, abriu esse debate aqui de uma forma muito... muito interessante aqui para a sequência que nós vamos ter agora, né? Então vamos passar agora para a Samira Bueno, que vai falar um pouco sobre a questão do financiamento da segurança pública. Vamos ver, Carlos, eu acho que ela vai apresentar aqui um PowerPoint, mas desligou. Então, eu acho que enquanto liga, nós vamos inverter aqui, vamos inverter a ordem para a gente não perder nosso tempo. Não é? Não é isso? Você topa? Não, aqui pela ordem, nós íamos agora para a Juliana Vinuto, crime organizado. Então, tá bom. Então, voltemos a Samira aqui. Ah, tá. Você sugere o quê aqui? Tudo bem? Então vamos passar aqui para a Juliana para falar sobre o crime organizado. Oi, boa noite, boa tarde a todos. Eu queria agradecer primeiro ao convite do Guaraci e à Fundação Perseu Abramo por essa oportunidade e agradecer principalmente a vocês que estão aqui disponíveis a ouvir um pouco do trabalho que a gente desenvolveu nesse livro. Bom, eu preparei uma fala curta, mais para atiçar vocês a lerem o nosso trabalho e também para atiçar o debate. Então, enfim, o tema do nosso artigo é o combate a organizações criminais relacionadas ao tráfico de drogas. E daí, nesse sentido, no artigo, a gente desenvolve algumas discussões mais conceituais sobre o que é crime organizado, organizações criminais, guerras às drogas, uma suposta guerra às drogas, essa coisa da legalização, descriminalização, mas eu não vou entrar nisso, nesse debate conceitual. Assim, o que eu trouxe mais para vocês, que eu acho que é o principal do nosso artigo, são as usuais respostas estatais a organizações criminais e o que a gente pensou como sugestões sugestões de novas respostas a serem realizadas nesse sentido. A única coisa conceitual que eu queria só pontuar aqui no começo da nossa conversa é assim: existem várias definições, né, sobre o que seriam organizações criminais, mas uma coisa que é meio consenso é essa relação que essas organizações detêm com o Estado. De fato, não existe crime organizado sem vínculo com o Estado, e justamente porque ela, para ela se tornar organizada, digamos assim, e poder desenvolver o seu trabalho durante anos a fio, ela precisa de uma certa proteção. Então, só a gente vai falar aqui um pouco sobre isso, mas só para a gente não tirar
o olhar também desse vínculo necessário constantemente com as forças repressivas estatais. E daí no artigo a gente faz uma comparação entre as especificidades do mercado de droga aqui em São Paulo, antes e depois do PCC, no primeiro comando da capital. A gente pressupõe o PCC como uma organização bem sucedida de mercado de drogas ilícitas. E daí a gente tenta localizar um pouco as respostas que o Estado tem dado ao PCC para a gente poder ilustrar melhor o debate. E daí a gente classifica o PCC. Existem vários tipos de crime organizado, de organizações criminais, e daí a gente classifica o PCC como uma organização criminal tradicional, que seria o relacionamento entre os membros seria baseado no apadrinhamento, ou seja, um membro já do partido, no caso, ele indica uma pessoa e se essa a participar, né, dessa organização, e se essa pessoa for aceita, há um vínculo entre as carreiras criminais dessas duas pessoas. Além disso, uma organização criminal tradicional, ela também tem um sistema de clientela, uma imposição da lei do silêncio, o controle pela força, um controle territorial pela força, e uma atuação bem diversificada em ramos de comércio e serviço. Não há uma especialização de crimes, mas é basicamente uma corrida pelos crimes mais rentáveis do momento. Bom, e daí a gente situa o PCC como um estudo de caso, mas para exemplificar um pouco o nosso debate, e daí a gente faz algumas críticas às usuais respostas que o Estado tem dado ao combate de uma organização criminal de tanta relevância quanto o PCC. A primeira crítica que a gente levanta não é referente necessariamente à quantidade de informações que a gente tem sobre essas organizações, mas principalmente sobre a qualidade dessas informações, bem como o tratamento que essas informações costumam receber. E, assim, quando existem informações significativas sobre um determinado caso, essa informação, ela meio que fica, ela não se torna propriedade da instituição policial, no caso, né? Mas ela meio que acaba sendo o indivíduo policial que consegue essa informação, ele acaba detendo como dele essa informação, isso acaba sendo fonte de poder político pessoal, porque é uma informação dele, e daí essa informação acaba não sendo trabalhada institucionalmente, o que prejudica, enfim, as formas de investigação desses casos. Além disso, existe, mesmo quando existe algum acúmulo, certo acúmulo de dados significativos, existe falta de pessoal para analisar os dados, que de alguma forma eles não podem ser usados instantaneamente. Eles precisam ser trabalhados, ligados com outras informações de outros locais, para você poder ver os padrões de comportamento de certos grupos. Então, quando uma informação ela precisa ser trabalhada com outras informações, existe um desapego institucional para esse tipo de informação e ela acaba ficando, ela se torna irrelevante porque ela não está dentro de um contexto. Além disso, eu e Guaraci, a gente entrou num consenso também de que existe uma falta de uma estratégia nacional para enfrentar esse problema sobre as organizações criminais. Porque cada polícia, em cada unidade da federação, ela tem uma própria versão de lidar com essas organizações criminais de tráfico. E daí existe uma falta de diretrizes. Existe falta de diretrizes associada com esse uso meio particular das informações, e daí isso dificulta pensar sobre o todo da questão, sobre possibilidades mais macros de análise, possíveis com essas informações. Além disso, essas faltas de diretrizes também acarreta no fato de que não existe troca real de informações entre polícia civil e militar dentro dos estados. Então, mais uma vez, a instituição que consegue ou o indivíduo que consegue determinada informação acaba usando isso como poder político pessoal e, enfim, isso impossibilita discussões mais macro sobre essas coisas. Um último ponto que a gente levanta aqui, a gente acha meio problemático na questão,
a falta de controle sobre os órgãos de repressão a essas organizações criminais. Judiciário, Ministério Público, superiores em geral, eles têm essa atribuição de controle da polícia que está na ponta e que está ali para combater essas organizações. Mas, de fato, o que acontece é que essas instituições, elas normalmente agem reativamente, elas não são proativas, então elas só agem a partir do momento em que o erro ou o problema já aconteceu. Bom, e daí é assim, a gente tenta levantar algumas coisas, algumas sugestões de como atuar nessa situação. Bom, e daí assim, não existe receita pronta, mas a gente acha que alguns pontos são relevantes e significativos para trabalhar com esses pontos. Então, o primeiro ponto, né, sempre pensando que a gente tenta fazer uma ilustração, no caso de São Paulo, com o PCC. Então, o primeiro ponto que a gente acha relevante de atuação estatal sobre essa questão é recuperar o poder do Estado dentro dos presídios, já que o PCC e, enfim, organizações similares, elas nasceram nos presídios e detêm grande parte do seu poder pelas relações que se constroem ali dentro dessa instituição. E daí, enfim, como pressuposto é a necessidade de quebrar essa hegemonia, porque parte acaba meio que minando essa capacidade dessas organizações de recrutar membros e fazer valer a sua autoridade. Um segundo ponto que a gente levanta como sugestão é a questão financeira, né? Quebrar financeiramente o PCC, o partido ou as organizações similares, assim. Porque internacionalmente, algo que é um tanto quanto consensual é uma regra assim, siga o dinheiro, que é você, para você poder verificar de onde vem esse dinheiro, ver o suporte, quem financia, quem lucra. Ok, obrigada. E daí, enfim, essa necessidade de tentar quebrar financeiramente essas organizações. Priorizar o fechamento das grandes bocas e biqueiras e não focar, não ter prioridade quanto a traficantes isolados, crimes isolados. Estabelecer um rígido controle sobre o aparelho policial, porque, como eu falei no começo, não existe crime organizado sem vínculo com o Estado, então necessita de pensar formas de prevenir a ligação dessas polícias que são o Estado na ponta, atuando na ponta do processo de implementação. Enfim, minar esses vínculos com as organizações criminais. Então, só esses pontos que eu queria levantar para vocês, tanto as críticas quanto as sugestões, eu acho que a gente pode discutir no debate, até para ouvir sugestões e críticas de vocês, mas eu acho só o último ponto que eu queria falar, que o primeiro passo, eu acho, assim, que já foi dado, que é reconhecer a seriedade de um trabalho necessário a ser feito de repressão a essas organizações criminais grandes. E daí eu acho que só falta um pouco mais de organização e seriedade para tentar trabalhar o caso com essa seriedade que ele merece. Muito obrigada. Obrigado, Juliana. Então, de imediato, nós vamos passar a Samira aqui para a parte do financiamento da segurança pública. Boa tarde a todas e a todos. Se vocês me dão licença, eu vou falar de pé. Eu sou Samira Bueno, sou secretária executiva do Fórum Brasileiro de Segurança Pública. Sou, na verdade, a segunda autora desse texto, Pacto Federativo e Financiamento da Segurança Pública no Brasil. A Úrsula Pérez, não sei se alguns talvez já conheçam, ela é professora de Gestão de Políticas Públicas na USP e secretária adjunta de Planejamento aqui do município de São Paulo. Ela ficou presa na secretaria, então ela não poderá vir, então eu vou apresentar o nosso texto. Bom, já estou entrando no clima. Como o Guaraci e o Eloy já anteciparam, o meu tema é o tema chato. Eu vou discutir um pouco como funciona o financiamento da segurança pública no Brasil. Prometo não me estender e também não vou ficar entrando em discussões de contabilidade. A ideia é mais ou menos dar um panorama sobre como a segurança pública vem sendo financiada no Brasil. Eu acho que a Juliana e a Patrícia já apresentaram mais ou menos o quadro. A avaliação, e agora eu vou falar um pouco até institucionalmente, que o Fórum Brasileiro de Segurança Pública faz hoje da segurança pública no Brasil é que o modelo está em colapso.
colapso total. A gente, em 2012, teve mais de 50 mil homicídios, mais de 50 mil estupros, ao menos 5 pessoas morreram pela ação policial em todo o país, todos os dias, quase 40% de presos provisórios, um déficit absurdo de vagas no sistema prisional, polícias mal pagas, que têm dificuldade de trabalhar de forma conjunta, baixíssima resolução de crimes. Então, eu acho que se a gente ainda tem algum espaço para avançar no incremental, né, para além dessa discussão de reformas que eu acho que se faz necessária, se a gente ainda tem algum espaço para avançar no incremental, é discutir o financiamento de segurança pública e como é que a gente pode induzir políticas que sejam mais eficientes no combate ao crime e em prover para a população uma política de segurança de qualidade. Então, enfim, o marco do nosso artigo, ele começa com a Constituição Federal de 88, que vem aí propor a descentralização fiscal e federativa, e nesse momento a gente tem uma descentralização das políticas sociais. A gente observa isso claramente na assistência social, na educação e na saúde, mas na segurança pública esse debate ele chega bem tardiamente, só no final dos anos 90. Então, essa coisa da distribuição das funções administrativas entre os níveis de governo, ele fica como uma agenda em aberto. O que eu estou querendo dizer? A Constituição Federal, no seu artigo 144, vai falar sobre a segurança pública. Dever do Estado, direito e responsabilidade de todos exercida, e vai dizer por quais são as instituições que vão prover segurança pública no Brasil. E só. Então, Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, Ferroviária Federal, Polícia Civis, Militares e Corpo de Bombeiros Militares. Vai ter também um trecho que diz que os municípios podem estabelecer guardas municipais se assim quiserem. Então, na prática, não regulamenta nada. E deixa muito a cargo dos estados que fazem a gestão das polícias civis e militares a gestão da política de segurança. Isso acaba gerando uma série de ruídos no Pacto Federativo, porque quando a gente argumenta que o município precisa participar da segurança pública, vai dizer, não, constitucionalmente isso é um dever do governo do estado, eu não tenho receita, não tenho como gastar com segurança pública. E aí a gente ainda fica no início dos anos 90 numa discussão muito relacionada à participação dos municípios, acaba sendo refém da criação de guardas municipais. Quando na prática o município tem muito a oferecer e a propor no âmbito da segurança pública. Em paralelo, a gente tem também nesse momento uma baixa capacidade do governo federal de induzir ações. E isso, na verdade, vigora por todos os anos 90. É só em 97 que o Ministério da Justiça cria a Secretaria Nacional de Segurança Pública. É aí que começam aí as primeiras movimentações do governo federal, da União, efetivamente em relação ao tema. Antes disso, a gente tem o Plano Nacional de Direitos Humanos, já tem uma discussão, mas ainda voltada para essa discussão de direitos humanos. Então, segurança pública mesmo, o governo federal só começa a discutir no final dos anos 90. Em 2000, a gente tem o primeiro Plano Nacional de Segurança Pública. Ele chega logo depois daquela tragédia do ônibus 174 no Rio de Janeiro, vocês devem se lembrar. E o primeiro Plano Nacional, ele propunha 124 programas e ações para a segurança pública em âmbito nacional. Na prática, carecia de uma visão sistêmica sobre o tema. Então, eram várias ações de forma difusa e, enfim, não funcionava naquele momento. A reboque vem o Fundo Nacional de Segurança Pública, que é um mecanismo de financiamento que é criado para financiar as políticas do Plano Nacional. Eu vou falar um pouco mais dele lá na frente, vou mostrar para vocês um pouco quanto se gasta com isso. Mas o primeiro Plano Nacional, o Fundo Nacional de Segurança Pública, quando criado, ele ainda tem algumas regras em relação ao financiamento que mantém aquela ideia sobre a participação dos municípios, por exemplo. Porque quando criado, ele só financia, por exemplo, só faz convênio com os municípios que têm guarda municipal. Então, na prática, ainda fica essa visão de que o município tem pouco a contribuir. Acho que o momento de inflexão da Política Nacional de Segurança Pública, se é que a gente pode dizer que temos uma, né? Só vem no governo Lula com o segundo Plano Nacional de Segurança Pública, no ano de 2003, e a proposta de criação do SUSP, o Sistema Único de Segurança Pública, à semelhança do que a gente tem na área da saúde. Então, o que era o SUSP? Ele basicamente pretendia articular ações nas três esferas de governo e garantir que todo mundo trabalhasse junto e a segurança pública fosse pensada por todos os entes, não só a União, mas os governos subnacionais também. E claro, né, aumentar o protagonismo da União nesse processo, que até então
não funcionava como espaço de coordenação e muito menos de indução de uma política nacional. Do Lula também a gente tem a criação da Força Nacional, a gente tem investimentos massivos na Polícia Federal, e tem, no ano de 2012, a criação do Programa Nacional, de 2008, desculpa, a criação do Programa Nacional de Segurança com Cidadania, que é o PRONACE, que é um outro mecanismo de financiamento, digamos assim, um grande programa, criado em 2008, que nós avaliamos como o programa que enxerga a segurança pública e entende que segurança pública é mais do que um problema de polícia. Então, a gente tem a inclusão de uma série de ações que entendem que os fenômenos do crime e da violência exigem também a articulação com políticas sociais, envolvimento da comunidade, foco territorial. E é só o PRONACE, em 2008, que traz essa ideia. Então, ele propõe a articulação de 19 ministérios com 94 ações. O foco na população jovem, como o Guaraci disse, é quem mais morre e quem mais mata. É o principal público do sistema prisional no Brasil. As maiores vítimas de homicídio. Acho que o Felipe vai tratar mais especificamente sobre isso. O PRONACE, não me lembro de cabeça, se não me engano, são 6 bilhões nos primeiros anos de execução do PRONACE, ou pelo menos era o que propunha o projeto, e basicamente de transferências para estados e municípios dentro dessas 94 ações. Pode passar, Paty. Aqui são os gastos do Fundo Nacional de Segurança Pública. Vocês vão ver, 400 milhões. Em 2007 a gente tem quase 700 milhões, depois baixa de novo. Essa baixa a partir de 2008, ela é basicamente porque a gente tem a criação do PRONACE, e o PRONACE vai injetar muito mais dinheiro do que o fundo injetava e transferia para os estados e municípios. E aqui a evolução dos gastos do PRONACE. Infelizmente, o PRONACE perdeu protagonismo na gestão da presidente Dilma. Foi um programa criado pelo Tarso, quem é da segurança em geral avalia como bem sucedido, porque permitiu a criação de uma série de aparatos nos estados e municípios, que muitos acabaram sendo enfraquecidos, porque dependem dos recursos do governo federal para financiar a política. Aqui é um quadro só falando sobre a relação, o quanto a gente gasta com segurança pública em relação ao PIB. Então, para vocês terem uma ideia, a gente fica numa média de 1,4, 1,5 do PIB com segurança pública. Isso é muito. Então, a gente gasta muito. Gastar 60 bilhões com segurança pública no Brasil é muito. Então, assim, considerar que o quadro que a gente tem de tantos homicídios, polícias mal pagas, é um dinheiro que é mal empregado. Então, uma discussão que se faz urgente é como estamos gerindo esse recurso. Eu vou falar um pouquinho sobre isso, mas na prática a gente quase não tem avaliação de política pública na área de segurança. Então, falta ainda a capacidade do governo federal de conseguir induzir ações. A maior parte dos estados, por exemplo, teve uma pesquisa que foi feita pelo professor Arthur Trindade, da UNB, que mostrou que em 21 estados da federação, todo investimento na área de segurança pública provinha de recursos do governo federal, vinha de recursos da União. Então, está aí um potencial imenso da União induzir ações nos estados, que não tem capacidade de fazer investimento, mas que ainda tem dificuldades de coordenar isso. E os municípios que também muitas vezes não têm receitas para gastar com segurança pública, embora o protagonismo deles tenha aumentado bastante na última década. Então, quando que aumenta o protagonismo dos municípios? Tem a lei do Fundo Nacional de Segurança Pública, que eu já citei, que em 2003 amplia a participação dos municípios. Até então, antes disso, só os municípios que tivessem guarda podiam receber, fazer os recursos do fundo e fazer esses convênios. A partir de 2013 tem essa mudança na regra. Mas, na prática, os municípios ainda têm, enfim, como prioridade os gastos com saúde, educação e assistência social. Porque são, e acabam sendo muito dependentes dos gastos da União. Pode passar a parte. Mas a gente observa, entre 2003 e 2010, que as despesas vão de 1 bi para 2,5. Então, a gente tem um crescimento de mais de 100% das despesas dos municípios com segurança. Qual que é o problema aqui? Quando a gente vai olhar quem são esses municípios, a gente vê que esse número só cresce em 11%. Ou seja, são os mesmos municípios gastando mais. Na prática, a gente não tem uma participação de todos os municípios na segurança pública. Na verdade, a maior parte desses municípios encontram-se nos estados do Rio Grande do Sul e de São Paulo, e também são os estados que têm mais gabinetes de gestão integrados, GGIs. Então, para além dessa discussão sobre a guarda municipal, os municípios que estabeleceram GGIs são os municípios que estão gastando com segurança e fazendo essa discussão.
Então, quais são os desafios que a gente tem pela frente em relação ao financiamento da segurança? A gente tem uma definição de regras sobre os montantes de recursos e despesas. Por exemplo, eu tenho uma rua que não tem iluminação perto da minha casa e crimes acontecem ali. Aquilo, isso pode ser visto, a iluminação da rua pode ser vista como uma política de segurança pública e ser lançado numa rubrica de segurança pública. A grande questão é, isso é um gasto com segurança pública? Então, no Brasil, a gente ainda não tem clareza sobre o que se gasta com segurança. Quando a gente fala que a gente gasta muito, mas a gente não sabe exatamente com o quê. Como eu já disse, os estados hoje não têm capacidade de investimento, então eles são muito dependentes da União. A gente tem que fortalecer o Ministério da Justiça, a Secretaria Nacional de Segurança Pública, de modo que os recursos sejam direcionados, os convênios não sejam pulverizados e que a gente tenha avaliação dessas políticas, porque também não adianta transferir dinheiro e depois a gente não sabe o que aconteceu, né? Como funcionou, tem que ter acompanhamento de como esses recursos estão sendo gastos. Eu acho que não tem. A gente tem hoje um grande acompanhamento da parte financeira, dos convênios, prestações de contas, mas as prestações de contas operacionais, por exemplo, elas não existem. Então, com exceção de quando a CGU, por exemplo, vai fazer alguma fiscalização nos municípios, dificilmente a gente tem um acompanhamento do que virou aquele recurso, aquela política. A gente tem que desmistificar essa questão dos municípios, né? Embora o protagonismo deles seja na área de saúde, educação e assistência social, eles podem ter um protagonismo maior na segurança pública, e ainda que sejam muito dependentes de transferências constitucionais. E em relação à gestão, quais são as grandes dificuldades hoje? Na prática, as secretarias de segurança pública não têm estrutura para fazer a gestão desses convênios. E hoje, com o SICOMV, com o sistema de convênios do governo federal, está ainda mais difícil. Então, tem aí um problema de capacitação desses profissionais. A gente fez uma pesquisa no Fórum Brasileiro de Segurança Pública sobre isso, com os gestores da área financeira e com os gestores de estatística da pasta da segurança pública. E o resultado foi que menos de 13% deles tinham algum tipo de treinamento ou qualificação para atuar na área. Então, aquela coisa do aprender fazendo ainda é uma realidade no Brasil. E com um tema tão sério como o da segurança pública, a gente tem que mudar esse quadro. A gente não tem uma padronização muito clara da contabilização dos gastos, como eu já disse. Então, fica difícil da gente fazer a avaliação da política e entender. A gente sabe que gastou, sei lá, bilhões com o policiamento. Mas dentro de policiamento, você tem desde o pagamento das forças policiais do Estado até aquisição de viaturas, por exemplo. Então, não fica claro como esse dinheiro está sendo aplicado. A dificuldade de acesso ao dado dessas despesas, né? Então, assim, a Secretaria do Tesouro Nacional publica esses dados anualmente, mas só até subfunção, que também não nos diz muito. Também temos pouca clareza nas prestações de contas, ainda que eu acho que essa tenha sido a prioridade do governo federal nos últimos anos, e isso está sendo reformulado. E tudo isso gera, então, esse problema de avaliação das políticas. Eu acho que acabou, né, Paty? Tem mais um. Então, eu só falei de problema, quais são as possibilidades. Eu acho que a gente pode começar a pensar e discutir, e quando eu falo de reforma incremental, é isso, repasse fundo a fundo, com recursos vinculados e criação de programas e ações padronizadas. Temos um longo percurso a percorrer em relação a isso, mas saúde, educação e assistência social já fizeram a lição de casa. Então, acho que está na hora da gente começar a debater. E a gente tem que também pensar em induzir a capacidade de governança de estados e municípios. Senão, a gente vai continuar enxugando gelo. Obrigada. Passei muito tempo? Não, eu tinha combinado com o Guaraci que a gente ia deixar 12 minutos para você e deu 12. Deu. Tá bom? Tá bom. Então, nós temos agora o Felipe Freitas, que é da CIPIR, vai falar sobre o tema da juventude. E depois nós concluímos com o Guaraci Mingardi. E depois nós entramos no debate. Aí nós vamos avaliar se devemos dar uma folguinha ou não antes de entrar no debate, né? Tudo bem? Então, Felipe. Olá, boa tarde a todas e a todos. Queria começar agradecendo aqui a Fundação pelo convite, agradecendo sobretudo a cada um e a cada um que se dispõe a fazer esse debate, que é um debate que nós da esquerda não... é um debate renegado, né? Que nem
que ninguém na sociedade efetivamente tem, ou poucas pessoas na sociedade têm se dedicado a isso, e no campo da esquerda são poucas as contribuições efetivas para pensar esse tema, o que me parece um problema do nosso campo político, o problema da esquerda no país. Então acho que esse fórum ele é muito importante ter esse espaço aqui como debate estratégico para pensar o desenvolvimento nacional. A contribuição que eu fiz no texto, ela se situa entre os lugares por onde eu passei, como toda contribuição cada um faz, né? Eu sou militante do PT, militei na Pastoral da Juventude. Na Pastoral da Juventude, coordenei uma campanha nacional contra a violência e extermínio de jovens, que foi uma iniciativa nacional que a gente fez naquele momento. E nos últimos anos, nos últimos 3 anos, tenho trabalhado em governo. Trabalhei no governo da Bahia, na coordenação de juventude, e agora no governo federal, na assessoria da ministra Luiza Barros, na coordenação do Plano Juventude Viva, que é o Plano de Prevenção à Violência contra a Juventude Negra, coordenado por nós, da CEPIR, e pelas companheiras da Secretaria Nacional de Juventude da Secretaria-Geral. Então, o texto ele tenta sistematizar um pouco essas experiências, seja como ativista do movimento social, seja como gestor público, tentando dizer um pouco do que são dilemas de pensar essa interface geracional articulada com esse campo da segurança. No texto eu faço uma... Inclusive, eu não preparei bonitinho assim, então... Eu pedi, na hora que cheguei aqui, o livro para poder falar, sei lá, o texto eu terminei em agosto, então vá lá que eu mudei de ideia de lá para cá. De lá para cá. Falei, deixa eu pegar o texto para ver se eu continuo achando as mesmas coisas que eu achava em agosto. Mas eu continuo sim. Porque senão eu já aproveitava aqui e já fazia um desmentido. Mas não. Continuo achando as mesmas coisas. Mas não. Eu continuo achando as mesmas coisas que eu achava naquele momento. Então, no texto eu faço um pouco a discussão, e aí tem inclusive um texto do Fábio que está aqui, que eu acho que foi super importante, e as referências dele, que faz um bom histórico de como é que esse tema da segurança pública entra na agenda pública nacional das políticas públicas, como é que o tema da segurança entra na agenda das políticas públicas no país, fazendo um estudo ali como é que essas coisas estão colocadas no âmbito do governo federal. Eu dialogo um pouco com isso e mostrando como os últimos 10 anos, eles são marcantes para esses dois campos de política pública. O campo das políticas de juventude e o campo das políticas de segurança pública. São dois campos, dois temas que avançaram em termos de institucionalização, né? Em termos de temas que podem e devem ser debatidos no âmbito da governança federal, por exemplo, né? Não é um tema que está ali restrito a um conjunto de ações de educação, no caso da política de juventude, ou como questão de polícia, no caso da segurança pública. Acho que nós temos um avanço em termos de institucionalização desse tema como um tema que precisa ser debatido num fórum como esse, ou num fórum de planejamento estratégico de PPA do governo federal. Enfim, um tema que precisa ser debatido. Acho que essa é uma primeira caracterização que eu tento fazer no começo do texto, mostrando como. E aí eu tentei dar uns títulos mais criativos, mas eu não sou bom nisso, então talvez não sei se ficaram legais, mas era um pouco de dizer como no governo Lula, os dois governos Lula poderiam ser assim sintetizados. Havia uma grande expectativa e grandes boas ideias postas em prática que estavam sendo ali pela primeira vez confrontadas com a realidade da máquina pública. Isso era um problema do conjunto das políticas públicas e nas políticas de segurança não era diferente. A gente tinha, inicialmente, o primeiro projeto de segurança pública pelo Brasil, que tinha uma série de ideias interessantes e de iniciativas que dialogavam com a expectativa do movimento social nesse tema, mas que logo no começo esbarraram na dificuldade de incorporação desses temas na administração pública. Depois, no segundo governo Lula, o próprio amadurecimento foi capaz de formular um programa com o Pronace, que também, ainda assim, encontra ali uma barreira forte, seja na institucionalidade, seja na limitação política mesmo, que eu acho que a esquerda tem, que não só a esquerda, mas como nós estamos nesse fórum, vamos falar disso, mas que a esquerda tem de incorporar essas temáticas na sua agenda. Então, efetivamente, apesar de boas ideias, a gente tinha um problema de implementação do qual o Pronace foi vítima. E no governo Dilma, o esforço de colocar a questão do racismo e do preconceito geracional no centro do debate,
ainda que numa posição, num lugar institucional que não é o lugar onde tradicionalmente se discute a política de segurança pública dentro do governo, que é a Secretaria Nacional de Segurança Pública, mas a partir da Secretaria Nacional de Juventude e da Secretaria de Igualdade Racial, dizer como é que essas duas secretarias dialogam sobre esse tema para dentro do conjunto dos ministérios que estão envolvidos nessa ação, na qual eu estou diretamente implicado ali como coordenador do programa. Então, eu tento fazer um pouco esse histórico dos caminhos e descaminhos desse processo, tentando ressaltar algumas ambivalências, como eu chamei no texto, né? Porque eu acho que é um campo marcado por ambivalências, né? Uma primeira questão é como a dessa ambivalência, como a incorporação da questão juvenil na temática da segurança pública ou da questão racial na temática da segurança pública é necessariamente produto da forte articulação dos movimentos sociais. Acho que isso é uma primeira coisa que a gente precisa olhar para a agenda pública e tentar interpretar com mais profundidade esse fenômeno, né? Desde a campanha Reage ou Será Morto na Bahia, em 2005, passando pelas articulações de pastorais juvenis, de organizações do Fórum de Juventude Negra, etc. Como a ação do movimento social nos últimos 10 anos teve um olhar do movimento juvenil e do movimento de juventude negra, de modo particular, teve um olhar bastante específico para esse tema da segurança pública, ainda no âmbito da denúncia, há que se dizer, né? A capacidade de formulação de propostas nesse campo ainda é muito lenta, mas a persistência e a contundência com a qual as denúncias foram feitas nesse período tem sido fundamental para os avanços ainda lentos que nós temos nesse campo. Então, acho que essa é uma coisa importante para a gente interpretar esse fenômeno político. E, por outro lado, também, como é persistente a ação, isso é uma coisa que eu só cito no texto, mas que eu acho que é uma boa chave para a gente conversar mais, como a ação dos pesquisadores de segurança pública é fundamental, tem sido fundamental para a constituição desse campo. Acho que isso é uma janela ali que a gente precisa, inclusive, aprofundar em termos de debate. Em um momento como esse, é uma chance para a gente fazer essa provocação. Mas, ao passo em que há uma forte ação do movimento social no sentido de tematizar a questão do racismo, do preconceito geracional, como organizador ali da ação política ainda, né, nesse campo, como a gente ainda tem, apesar do esforço do movimento social nessa denúncia, a persistência de uma noção autoritária que precisa, que demanda reformas institucionais, estruturais, etc., mas que demanda mais do que isso. Demanda de uma alteração de prioridade, porque eu acho que esse é um desafio que está colocado. O desafio que está colocado para a gente enfrentar tanto o preconceito geracional, a estigmatização das juventudes no âmbito da segurança pública, não é um problema que decorre somente de uma arquitetura institucional defasada, do modelo normativo caduco. Não é só isso, é também isso, mas é sobretudo o desafio de a gente pensar como é que nas políticas públicas de segurança a gente consegue ir contendo esse que é um sentimento que está disseminado na sociedade, né? Porque o preconceito com relação à juventude, a estigmatização dos jovens e o racismo, eles não são um privilégio da segurança pública. Esse é um problema da sociedade brasileira, que num certo sentido, quando você está tratando de um tema limite, como acaba sendo a segurança pública, se expressa com a dramaticidade de nós estarmos falando de mortes das pessoas. Mas nós não estamos falando aqui de um fenômeno que está dissociado do que acontece do racismo nas escolas ou do tipo de tratamento de incorporação que você tem dos jovens no mercado de trabalho, ou ainda que tipo de representação do sujeito, do jovem, se tem nas políticas públicas em geral, né? Nós temos uma representação do sujeito juvenil que é estigmatizada, que é baseada numa série de premissas e de estereótipos que estão orientados ali para uma sociedade que não dialoga com a possibilidade da autonomia e da emancipação juvenil. Esses não são conceitos que estão incorporados no conjunto das políticas públicas, e que isso se manifesta no campo da segurança pública com aquilo que o movimento social vem designando, e alguns pesquisadores têm se dedicado a analisar isso em profundidade, de extermínio ou de genocídio da juventude negra, para dar conta ali da dramaticidade desse fenômeno que custa a vida de tantas pessoas no país. Então, acho que esse
um dilema ali que a gente precisa olhar para ele com a lente ampliada, olhar para ele não como um fenômeno específico da segurança pública, mas para um fenômeno da sociedade brasileira que se manifesta em relação à população no campo da segurança pública com mais contundência. E aí, duas ideias, e aí a gente tem, que eu acho que esse é um problema desse ciclo de governos progressistas, uma série de ambivalências, ou seja, ao passo em que os últimos 10 anos marcaram a inclusão de noções como polícia comunitária, prevenção à violência, como segurança pública, como cidadania, como ideias que aparecem em qualquer debate progressista que você faz sobre o tema, ou seja, isso é a gramática incorporou essas palavras mágicas, mas essas palavras mágicas elas não são suficientes para, e nunca, não seriam mesmo, para alterar a rota da política, né? Elas servem para dotar do politicamente correto os discursos institucionais sobre o tema, mas elas não são, e isso é uma coisa que a gente precisa reconhecer, que ao passo em que a gente tem uma gramática nova do politicamente correto nesse campo, a gente tem a persistência da guerra às drogas como uma estratégia no campo da relação do Estado com esse tema, que é absolutamente contraproducente para a preservação das vidas no país, e que tira do debate que as pessoas morrem muito mais, morrem sobretudo por conta da guerra às drogas do que pelo uso efetivamente das drogas. Esse é um debate que eu acho que fica por fora do debate do governo e que eu acho que um espaço como esse é fundamental para a gente apontar para esse tema. A excessiva carcerização, assim, a gente ainda tem, apesar desse discurso da prevenção, uma política que está baseada para a repressão penal, para o encarceramento. Então, isso é essa é uma ambivalência que não foi superada nos últimos 10 anos. Não foi superada nos últimos 10 anos. E as iniciativas como as que nós estamos desenvolvendo na CEPI, na Secretaria Nacional de Juventude, nós não sabemos ainda, não temos como saber em que medida elas vão ter força política institucional para alterar essa rota. Nós não temos como afirmar isso. E eu digo isso com a honestidade de alguém que está operando com esse tema e tentando refletir sobre isso. E, por último, usando meus 2 minutos aqui, que me restam, dizer que o esforço que eu fiz no texto e que eu acho que a gente precisa fazer no debate, porque na consequência dele, né, que me parece que é a gente poder formular projetos exequíveis, mas que, como disse a Marilena hoje pela manhã, que proponham o impossível como nosso programa mínimo, é fazer com que as formulações que esses 3 campos tiveram nos últimos 10 anos dialoguem. Porque eu acho que a gente tem um avanço da formulação no campo da política de igualdade racial e de enfrentamento ao racismo. A gente tem um avanço no campo da política de juventude, na leitura do que é o fenômeno juvenil contemporâneo. E nós temos um avanço em termos de formulação no debate de segurança pública. Mas não necessariamente essas 3 coisas têm conversado ao longo dos últimos 10 anos. E eu acho que colocar esses atores para dialogar é o desafio, para que a gente possa aprender reciprocamente e dar o salto da denúncia necessária, da situação absolutamente insuportável do ponto de vista ético, político e humanitário, de uma política de segurança pública que é genocida, e nesse sentido o movimento social tem toda a razão ao dizer isso, mas efetivamente dizer que essa denúncia por si só, ela não vai ser capaz de nos tirar desse lugar. O que vai nos tirar desse lugar vai ser a capacidade que nós tivermos de traduzir a indignação do movimento social em respostas, em leituras mais sofisticadas do problema, para que a gente possa ter respostas igualmente sofisticadas, que é isso que o Brasil precisa em todos os campos, e nesse campo que a gente fala da morte de milhares de pessoas, mais ainda. Então, acho que é um pouco esse o desafio que está posto para a gente aqui. Então, pessoal, nós vamos agora à última das exposições aqui, de 10 minutos. E depois a gente vai dar 10 minutos para cada um desanuviar, ir ao banheiro, tomar um café, ou caminhar um pouquinho ali fora, né? Mas nós vamos ser pontuais, viu? Daí, passados os 10 minutos que nós vamos dar aqui de folga, aí nós vamos começamos com qualquer quórum, né? Tá certo? Então,
Guaraci vai falar sobre a polícia investigativa. Bom, senhores, vou tentar ser bem rápido. Normalmente eu dou aula sobre isso. Para a Força Nacional, eu trabalho com polícia e crime profissional, certo? Então vamos falar do trabalho que a polícia deveria fazer nesse campo, no crime profissional. Porque não se combate crime profissional simplesmente com prevenção. Ele é um profissional. Profissional é aquele que, ao contrário da maioria que ele falou que está na cadeia, é aquele que deveria ser punido, aquele que deveria estar lá, mas ele não é a maioria, pelo menos quando entra lá. Acaba saindo profissional, mas quando entra ainda não é. Toca. Bom, você tem um debate que não acaba sobre a polícia, o que a polícia civil deve fazer. Porque no Brasil quem deveria investigar é a polícia civil. Mas existe um debate de anos e anos sobre o atendimento e a investigação. A questão do atendimento é simples. Todo mundo aqui que já foi registrar um boletim de ocorrência na delegacia sabe que é um inferno. Você passa horas, não é atendido direito, o sujeito que escreve aquilo erra várias coisas que você falou, já vi BO que troca o sexo da pessoa que está na frente, já vi de tudo, certo? Então, a questão do atendimento sempre chamou a atenção da população. Então, tem muita gente que acha que melhorar o atendimento significa melhorar o trabalho prestado pela Polícia Civil, em termos. Melhorar o atendimento, é claro que precisa. Assim como você precisa aumentar, melhorar o atendimento no INSS, em várias outras coisas. A população tem que ser bem atendida nos órgãos públicos, ponto. Certo? Isso não está em discussão. Mas simplesmente melhorar o atendimento não tem reflexo imediato na finalidade do serviço policial civil, que é identificar o criminoso e encaminhá-lo para a justiça. Esse é o trabalho, é para isso que existe a Polícia Civil. Se não for fazer isso, pode fechar. E atualmente você pode fechar. Toca. Bom, isso que eu estava falando, ó, para você romper o dilema dessa dicotomia entre investigar e atender bem, tem que lembrar, bom, primeiro, é um serviço público, é uma política pública que está sendo feita ali, certo? Você está prestando um serviço público, aliás. Então, a população tem que ser bem atendida. Para que isso funcione, você tem que prestar conta à população. Bom, eu investiguei tantos crimes, eu recebi tantas pessoas foram prestar queixa no distrito. Dessas tantas pessoas que foram prestar queixa, eu consegui resolver o problema do número X. Atualmente, só para vocês terem uma ideia, em São Paulo, 3% dos roubos você identifica o autor. 3%. Tá? Ou seja, 97% das pessoas que vão na delegacia saem com boletim de ocorrência e acabou o assunto. Quando eu falo roubo, roubo mesmo, não furto. O ladrão fica com o objeto e a pessoa com o boletim de ocorrência. E para romper isso também, você tem que dialogar com as outras áreas do Estado. Não adianta você ficar só conversando consigo mesmo. Bom, qual o modelo brasileiro de investigação? O pau. Durante 150 anos, você chegava no culpado pendurando. Pau de arara, choque elétrico é mais recente, não tem 150 anos, né? Esse é o modelo brasileiro. O que acontece, né, em seguida? Bom, eu entrei na polícia, como o Eloy falou, para fazer a pesquisa, no 84, 85, 86, 87. O que acontecia ali? Era pau todo dia. Tinha o que naquela época chamavam de criatório de morcego. Criatório de morcego significava o seguinte: tinha 3, 4 pessoas enfileiradas de ponta cabeça ali, penduradas no pau de arara. Todo dia. Não é uma vez por semana, não é uma vez por mês. Todo dia tinha gente no pau. Tá? A Constituição mudou isso? Mudou. Porque a Constituição tornou... Constituição de 88, né? Tornou a tortura imprescritível e inafiançável. Tanto que agora nós temos os viúvos da Constituição, você vai conversar... Pesquisa recente que estou fazendo, você vai conversar nos distritos...
o chefe dos tiras, chefe do investigador, fala o seguinte: eu tenho dois tipos de investigador aqui. O concurseiro, que está aqui de passagem, e o viúvo da Constituição. Aquele que vem falando, antes dessa maldita Constituição era mais fácil. Eu pegava o vagabundo, em 15 minutos ele dava o serviço. Então, você tem muitos viúvos da Constituição. Tá? Toca. Bom, fora a Constituição, teve algumas coisas que mudaram tudo e que estão acontecendo recentemente. Quando você investigava, era costume que qualquer coisa que a polícia apresentasse valia como prova. Acabou. A polícia apresentou, o escrivão assinou, o perito assinou, é prova e acabou. Muitas vezes já não se aceita mais isso. Agora, por exemplo, você tem a questão da cadeia de custódia. Esse pendrive foi pego aqui, foi pego pela perícia aqui, vai ter que provar que esse pendrive era o que estava aqui, que passou para a mão do perito e é aquele que está guardado lá na delegacia. Se você não conseguir provar isso, essa prova é jogada fora. Isso que a gente chama de cadeia de custódia, que não existia. Antes falava, não, essa é a impressão que eu achei lá e tudo bem. Tá? Então, fica mais difícil você provar alguma coisa. A defesa agora tem o direito de acompanhar a perícia. Você pode nomear, seu advogado pode entrar no laboratório da perícia oficial e fazer a perícia junto com o perito oficial da polícia. Certo? Então, isso muda as coisas também. Aquele negócio de perícia fajutada fica um pouco mais difícil. A criação da Defensoria Pública. O que, que a criação da Defensoria Pública muda? Para o júri. Não sei se algum dos senhores aqui já teve num júri. Promotor deita e rola. Porque o promotor comum faz 30, um promotor de júri faz 30, 40, 50 júris por ano. Um advogado de defesa faz um na vida. Tá? Faz um na vida. A não ser aquela meia dúzia que são advogados de milionários que se especializam em júri. Mas o advogado comum, advogado criminalista nenhum, faz um, dois na vida. Então ele não sabe trabalhar com júri. O júri não conhece ele. Tá? Mas com a criação da Defensoria Pública, os defensores públicos estão criando essa expertise também. Então você tem alguns estados, defensores que se especializam em júri. Então a mesma expertise que o promotor vai ter, o advogado vai ter também. Então a balança não está pesando tanto para um lado. E nós estamos mudando uma certa mentalidade. Isso daqui é frescura minha, tá? Esse daqui, locus ab auctoritate est infirmissimus, é São Tomás de Aquino, que é o pensador mais importante da Igreja Católica, né, que diz que o argumento de autoridade é de todos o mais fraco. Não, e não interessa esse argumento, eu sou uma autoridade no assunto, eu disse e está dito. Ele está dizendo que isso é bobagem, não é porque eu sou uma autoridade nisso que eu disse e está dito, que eu sou um cara conhecido por falar nisso. Então, quando São Tomás de Aquino disse, o que ele disse, como se aplica para a gente? Isso está mudando no Brasil. Vou voltar de novo à questão do júri. Tá? É muito comum, era muito comum, você entrar num júri, você conversa com os jurados antes e ele fala, se o sujeito está aí, se a polícia trouxe ele aqui, estou acusando ele, é porque alguma coisa ele fez. Parte do princípio que o Estado, que é a autoridade ali, se o Estado falou, está falado. Certo? Você não tem aquela desconfiança que o anglo-saxão tem do Estado, que parte do princípio que o cara é inocente mesmo. Aqui o nosso jurado muitas vezes acreditava que o sujeito era culpado. Sentou ali no lugar do réu, é culpado. Tá? Então isso está morrendo aqui. Essa mentalidade está mudando. Bom, os problemas atuais que você tem na investigação. Lentidão e burocracia. Nós temos uma polícia que faz BOs. É uma fábrica de BOs. Fábrica de inquéritos de autoria conhecida. O que é um inquérito de autoria conhecida? O sujeito roubou alguém, a vítima reconheceu o sujeito. Então, na hora que você começa o inquérito, você já sabe quem cometeu o crime. Assim mesmo, você demora 6 meses para produzir um inquérito. 6 meses para organizar aquilo e mandar adiante.
Tá? É uma fábrica de papéis a polícia atualmente. Você tem um problema de materialidade, que, ou seja, a prova material é lenta e mal empregada. E por último, e mais importante do meu ponto de vista, faltam métodos e conhecimento. O livro mais usado para investigação policial até hoje é do Coriolano Cobra. Esse delegado se aposentou na década de 60. Década de 60 ele se aposentou. Quando eu estava na Academia de Polícia, o livro dele estava na quinta ou sexta edição. E ele ainda é usado nas academias de polícia do Brasil. Não tem método, você não tem técnica, você não investiu nisso. Se vocês entrarem num dessas coisas que vem na Amazon, por exemplo, que vende, vocês vão ver em inglês 50, 60, 70 livros de investigação sobre isso, investigação sobre aquilo. Ou seja, tem outros países que têm, mas a nossa produção aqui é zero. Zero. Existe um livro mais recente sobre investigação de homicídios, nenhum sobre investigação de roubo, por exemplo. Não existe. Investigar é assim. Se o cara é bom, é. Se não é, dançou. A academia de polícia funciona da seguinte forma. Você entra, vai para a academia. Quando sai de lá, aí o tira mais velho chega para você e fala, senta aí, moleque. Esquece tudo que você aprendeu na academia, agora você vai ver o que é polícia. Porque ninguém acredita que você possa aprender trabalho policial. Então, falta método e conhecimento. Toca. Bom, pulando um pouquinho, só para voltar àquilo que eu falei, o que é um inquérito, na verdade, inquérito policial? Principal produto da polícia. Polícia Civil produz inquéritos. Ele é uma forma de levar para o judiciário as informações obtidas. O que é que ele se transformou? Numa finalidade em si mesma, que subordina a investigação. O inquérito é aquele documento que iria do delegado para o promotor, fazer a denúncia, depois vai para o judiciário, mas que acaba virando o quê? Finalidade em si mesmo. O inquérito é um documento que reúne 200 páginas, 300 páginas, e das quais se aproveitam 15, 20, 30. Porque o resto é tudo papel para jogar fora. Pode pular essa daí. Não vai dar tempo. Bom, a questão da materialidade, você usa a perícia, você usa pouca perícia, por quê? Você tem falha na cadeia custódia, coleta mal feita, não preservação do local de crime, que é obrigação legal preservar o local de crime, mas não é preservado, cultura exclusiva da prova testemunhal e lentidão nos autos. É muito comum o sujeito ser julgado por homicídio e ainda não ter saído o laudo do IML. Então, oficialmente, o cara nem morto está. Alguém está sendo julgado, mas o sujeito nem morto está. Isso um ano depois, né? Não. Bom, e quanto à questão dos métodos, aquilo que eu estava falando, falta material de apoio escrito, inexistência de normas, não existem normas para investigação. O que você faz primeiro, o que você faz segundo, o que você faz terceiro. Cada local inventa suas próprias. De vez em quando, a Senasp agora está tentando fazer uns cadernos com essas regras, para várias atividades, mas isso é novidade, e o que a Senasp, a Secretaria Nacional de Segurança, faz, não é obrigatório que seja usado nos estados, é uma forma de indução apenas. Bom, o ensino é precário, como eu falei, e ninguém acredita que a academia serve para nada. Como a gente pode melhorar? Boa pergunta. Eu fiz essa pergunta para mais ou menos uns 30 policiais, e ninguém sabe dizer como a gente pode melhorar. Mas algumas formas são especializando. Ninguém é especialista em tudo. Se eu sou bom em investigar roubo, eu sou bom em investigar roubo. Não sou bom em investigar homicídio. São coisas completamente diferentes. Você tem que criar rotina e protocolo, que não existe. É uma discussão antiga na polícia. Você tem que ter uma rotina. Cheguei no local, tem um corpo caído no chão, o que eu faço? Boa pergunta, né? Senhores, só para dar uma dica para vocês, se tiver um corpo caído no chão, alguém com uma faca na mão, em cima dele, e chegar um delegado da Polícia Federal, ele não sabe o que faz. Porque a Polícia Federal não investiga homicídios. Tá? Então, você tem que aprender. Não é assim, não é porque ninguém nasce sabendo.
E por último e mais importante, cobrando resultados. Se você não cobrar resultados, nada funciona. Entra 2 mil BOs, 2 mil boletins de ocorrência num distrito. Desses daí, 100 viram inquérito policial. Desses 100, 50 são relatados, ou seja, chega-se na autoria e manda para o judiciário o nome do criminoso. Isso é bom? Isso é ruim? Ninguém sabe. Porque você não faz, você não compara o distrito A com o distrito B, com o distrito C, para saber quem resolve mais, quem resolve menos. Qual é a média que tem que resolver? Se o cara está trabalhando ou não, trabalha no serviço público a vida inteira. E eu posso dizer que, se não cobrarem de mim, eu não faço nada. E isso é a regra, não é a regra? Tem que cobrar, alguém tem que cobrar. E aí? Vai fazer alguma coisa ou vai ficar sentado olhando para o computador? Vai ficar no Facebook ou vai trabalhar? Alguém tem que cobrar resultados. Se não cobrar resultado, a coisa não anda. Bom, senhores, isso daí foi bem rapidinho, do que uma coisa, só uma demonstração, uma amostra do que a gente está falando lá nesse texto, porque é um dos 3 ou 4 temas mais importantes na questão prática da utilização da polícia. Certo? A polícia atualmente serve para produzir papel e resolver crimes que já estão resolvidos. Se você, vítimas, puder identificar o autor do crime, tudo bem. Se você não puder identificar, esquece. O homicídio é o crime que tem maior grau de resolução aqui no mundo inteiro. Porque homicídio, vítima e autor se conhecem. 90% e poucos dos casos moram próximos, inclusive. Tá? Então é mais fácil de resolver, porque se alguém me mata, a questão é a quem interessa a minha morte. Então você vai atrás. Mas mesmo assim, no Brasil, o índice de resolução de homicídios é baixíssimo. Baixíssimo. O estado de São Paulo resolve 27%. O estado de São Paulo resolve 27%. Tem um departamento de homicídios mais antigo do país, Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa. Mas só resolve 27%. Isso, contando os casos no interior, naquelas cidades de 30 mil habitantes, que você, quando mata, você sabe quem é automaticamente, pô. Numa cidade como São Paulo, de 11 milhões de habitantes, é um pouquinho mais difícil, tá? Então, tem alguns estados que tem 4, 5% de resolução de homicídios. Então, a chance do sujeito matar e sair impune é de 95%. Então, se eu sou desafeto de alguém, por que não matar? Então, esse é o trabalho da Polícia Civil. A Polícia Civil, o quê? Por que não matar? Não, depende de se você se é calmo que nem você ou nervoso que nem eu. Funciona assim, senhores. Ou isso muda, ou a gente vai continuar com impunidade nos crimes graves. E crimes graves são aqueles que envolvem violência contra a pessoa. Homicídio, estupro, o roubo seguido de morte, esses, ou mesmo roubo comum, que aponta-se uma arma para alguém, é uma violência muito grande. Esses são os crimes que você tem que resolver. Não interessa para o sujeito que aquilo... Ah, isso acontece com todo mundo. Quem é vítima de um roubo desse vai se sentir assustado por um tempo muito grande, às vezes pelo resto da vida. Então, temos que pôr nosso modelo de segurança pública, nossas instituições de segurança pública para trabalhar nisso. E não ficar correndo atrás de garotos que estão levando vinagre na mochila. Tá? É isso que nós vamos fazer. Trabalhar os crimes graves. Dar prioridade e investigar os crimes graves. Os crimes profissionais. Só para terminar, senhores. A coisa é simples assim. Quanto maior o número de roubos, maior o número de latrocínios. Ou seja, o roubo seguido de morte. Isso é uma estatística comprovada em todo lugar. Quanto mais roubo, maior a chance do ladrão matar uma vítima. Então, se a gente controla o roubo, a gente vai manter mais gente viva, né? E para controlar o roubo, o que a gente tem que fazer? Identificar o autor, punir o autor. Não adianta ficar batendo lata, circulando com viatura para lá e para cá e não trabalhar. É só isso, senhores. Obrigado. Obrigado, Guaraci. Bom, sem perda de tempo, muito boa tarde novamente a todas, a todos. Cumprimentar aqui a todos os nossos participantes do livro,
belos estudos, trabalhos e falas aqui, e trajetórias mais do que isso. Acho que somos todos aí guerreiros de um tema muito árduo e que o nosso partido tem fraquejado extremamente, né, de uma forma muito grave. Eu não tenho dúvida que é o calcanhar de Aquiles do nosso projeto federal. Né? Nós temos mais sorte que juízo, né? Porque uma sociedade, um país com medo é o ninho da serpente para a direita. Derrubar a institucionalidade, inclusive, se for necessária. Né? Não é à toa que as Forças Armadas têm a maior confiança da população e a polícia e o Congresso a última. Nos estudos de ciência política, isso normalmente acaba em queda da democracia. E nós regredimos no governo Dilma uma barbaridade. Não avançamos muito no governo Lula, mas regredimos o pouco e o tudo que nós tínhamos avançado nos últimos 2 anos. E isso aí, Eloy, preciso falar contigo, o Nilmário saiu, mais do que os estudos é decisão política. O PT vai enfrentar o tema da violência no Brasil ou não vai enfrentar? Porque se é verdade que nós não temos um consenso, talvez, entre nós sobre o desenho das instituições policiais, seriam vários, mas eu não acho esse também o único debate, nem talvez o mais importante. Mas o PT com certeza tem acúmulo e consenso sobre inúmeros outros temas, como o financiamento, o desenho de um sistema federal, a política sobre drogas. Eu tenho certeza que a visão do PT... A gente nunca conseguiu tirar uma resolução muito completa sobre isso, porque não deixam a gente debater. Mas com certeza vai ser uma resolução contra a guerra às drogas. Então nós temos um consenso entre nós sobre o papel da União, a criação de um sistema federal de financiamento, a política sobre drogas. Nós não temos um consenso sobre o papel das Forças Armadas na segurança pública? Eu acho que temos, né? De que não é esse o tema que as Forças Armadas devem intervir. E estão sendo recorrentemente chamados durante o governo Dilma para atuar em segurança pública. Nós não só não estamos tirando as competências que eles ainda têm, como estamos dando ainda mais margem e coordenam a Copa do Mundo e as Olimpíadas, inclusive. Um retrocesso de 30 anos. Pior que o governo Fernando Henrique. É preciso dizer isso. Que o governo Fernando Henrique, em certos temas... Pelo menos dessa estruturação, criou o Ministério da Defesa. Acho que hoje a gente nem teria coragem de fazer isso. Então, eu falo com indignação e tristeza, porque a gente precisa efetivamente tomar uma decisão política. Se, junto com a luta dos movimentos sociais, acho que o que a Marilena falou hoje de manhã, nós temos que ouvir para a segurança pública. Nós vamos fazer um confronto para enfrentar esse tema ou nós vamos continuar recuando para forças conservadoras e atrasadas da sociedade? Então, acho que antes de uma reflexão técnica, e acho que a Fundação tem papel na decisão política também, não vamos fazer aquela separação equivocada entre técnica e política, mas a Fundação, na construção do programa de governo, no segundo, desculpa, não dá para ficar falando da meia dúzia de vante, que foi o que ela falou na eleição anterior. Não dá para fazer pirotecnia e falar coisas sem sentido. Nós vamos enfrentar, eu defendo a criação de um ministério, de um Fundo Nacional de Segurança Pública, de verdade, um sistema de financiamento, enfim, por aí vai, não vou me alongar aqui no que fazer, que eu acho que todos temos um grande acúmulo. Só implantar o sistema internacional de direitos humanos já está bom para nós, né? Mas então, antes de tudo, Eloy, é um tema político que o PT se recusou e, infelizmente, a presidenta ela recuou demais nesse assunto, fazendo com que o governo dela carregue o peso de ser o governo onde mais homicídio teve na história do Brasil. Então, acho que esse é o nosso grande déficit que a gente tem com a nação. Todas as outras políticas sociais do artigo 6º da Constituição, nós avançamos, ou os movimentos sociais e o nosso governo. Saúde, educação, assistência social, moradia, trabalho, emprego, renda, todos nós qualificamos, menos esse. É o grande calcanhar de Aquiles do projeto de Brasil do Partido dos Trabalhadores. Eu acho que esse, com essa forma clara e objetiva que a gente vai ter que construir um projeto para o ano que vem.
Então, pessoal, agora vai ser o Rodrigo e em seguida a Dora da Bahia, né? Eu já vou anunciando a pessoa seguinte para a gente ganhar o tempo de deslocamento aqui. Rodrigo. Então, companheiros, a gente ouviu a fala dos companheiros da mesa, aliás, todas muito pertinentes, e principalmente a do Guaraci, com relação à crítica à Polícia Civil, né, e à estruturação da Polícia Civil do jeito que ela é hoje e das deficiências da Polícia Civil, que não investiga, que seria o principal papel dela, né? Mas existe uma outra polícia que a gente não criticou aí, nem colocou, pontuou, que é a Polícia Militar, que tem que acabar. A Polícia Militar, ela tem que acabar do Brasil. E quem diz isso não é um militante aleatório do Partido dos Trabalhadores do Rio de Janeiro ou um membro da Comissão de Direitos Humanos da OAB. Quem diz isso é a ONU. A ONU já recomendou ao Brasil acabar com a Polícia Militar, né? E se a gente for fazer um levantamento, existe uma pesquisa agora, saiu há pouco tempo, do Michel Misse, lá no Rio, do Núcleo de Estudos de Cidadania, Conflito e Violência, lá da UFRJ, sobre esse que é o maior resquício da ditadura militar, que é a estruturação da Polícia Militar. A Polícia Militar, ela existe há 200 anos, né? Nasceu no Rio de Janeiro, a Polícia Militar no Brasil existe há 200 anos, nasceu no Rio de Janeiro, para defender a coroa, né? Só que ela tem... ela que no início da ditadura militar que ensinou a tortura, depois os militares fizeram pós-graduação lá na CIA, né? Mas quem ensinou foi a Polícia Militar do Rio de Janeiro, né? Tem todo esse histórico de violência, mas se aprofundou durante o período da ditadura militar com o decreto-lei 667 de 69, pós AI-5, que regulamenta até hoje a estrutura da Polícia Militar. Algumas coisas foram revogadas, mas o grande grosso do decreto 667 de 69 ainda está aí e ainda está regulando a Polícia Militar. Se a gente for ver o que a Polícia Militar faz no Brasil, a gente faz um comparativo, e é sempre bom falar de alguns números, comparativo com os Estados Unidos, que não é referência de polícia nenhuma. Lá a Polícia Municipal, Estadual, FBI, matou nos últimos 10 anos 300 pessoas por ano. A polícia aqui do estado de São Paulo matou nos últimos 10 anos 400 pessoas por ano. E a polícia do meu estado, do estado do Rio de Janeiro, matou nos últimos 10 anos 1.000 pessoas por ano. Isso por auto de resistência, registrado e bonitinho, que o Ministério Público, que é um outro órgão bem, bem complicado de lidar, né, bem conservador, arquivou 99% dos autos de resistência que houveram lá no Rio de Janeiro, né? Fora isso, o direito básico, o direito humano à vida, que é tirado de muitos brasileiros, principalmente jovens e negros, aqui do nosso país, tem a criminalização dos movimentos sociais e a Polícia Militar na ponta dessa criminalização dos movimentos sociais. A gente vê aqui do Rio, eu estou com o Luiz Cláudio, também é da comissão, e a gente é do grupo Habeas Corpus, de advogados voluntários das manifestações, a gente tirou, né, de pessoas detidas, a gente conseguiu libertar pessoas detidas, mais de 1.000 detidos nas manifestações do Rio de Janeiro. 1.000 pessoas detidas. E nos grandes casos, e na grande maioria dos casos, é coisas extremamente esdrúxulas que houveram lá. Como o caso da quadrilha mais heterogênea da história do Brasil, que existia um cadeirante, um morador de rua, um agente penitenciário esquizofrênico, uma estudante de história da UF, um estudante de engenharia da FRJ que nunca se viram, uma outra cidadã esquizofrênica que estava lá perdida e recebeu o spray de pimenta na cara e saiu no New York Times. Aquela foto que saiu do New York Times, do Robocop, do choque, batendo, jogando spray de pimenta nela, foi a Polícia Militar que fez, que não fez autocrítica nenhuma. Das mais de 1.000 detenções que houveram no Rio de Janeiro, da grande violência, inclusive contra nós advogados lá, ninguém foi punido até agora. É claro que existe a questão da política de governo, a gente sabe que a política do Cabral, no que tange segurança pública, é muito complicada e muito reacionária. Só que a gente tem que entender também que o papel da polícia na política de Estado do Brasil, no que tem de resquício, para poder concluir, o que aproxima a Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, que tem um cara conservador, da polícia que mata também lá no Acre, da polícia que mata no governo petista da Bahia, da polícia do policial que matou
um jovem numa comunidade do Sergipe, num governo petista, e disse que a polícia ela não mata, quem mata é Deus, a polícia faz apenas o buraco. E esse cidadão virou comandante da Polícia Militar do Sergipe no governo nosso. Então, como é que a gente faz isso? Como é que a gente dialoga isso? Primeiro, tem que acabar com a Polícia Militar. E a solução para isso é a PEC 51, de um companheiro nosso do PT que apresentou, junto com o Luiz Eduardo Soares, uma construção, junto com o Michel Misse, foi uma construção de vários intelectuais da área, que pontuaram a questão da PEC 51. Acho que isso deve ser uma defesa nossa, deve ser consenso nosso. Acho que tem que propor e a defesa intransigente da PEC 51 para acabar com a Polícia Militar no Brasil. Obrigado. Obrigado, Rodrigo. Ó, tem um recado aqui. Você não quer dar você mesmo um recado? É um recado para pós-graduação. Todos estão convidados a participar. É aula das 18h30 às 21h, no auditório, o andar superior. Hoje é uma aula com Eduardo Fagnani, Estratégia para o Brasil, e Reginaldo Moraes, Relação Estado-Sociedade e Meio de Comunicação. Os alunos, após essas mesas, precisam ir direto para o auditório. Obrigada. Muito bem. Você vê que o dia é puxado, né? Ó. É. Mas vai dar tempo para o pessoal passar no banheiro, né? Dá sim. Onde é que... O que é? Tem jantar? Ah, é? Só para quem vai na pós-graduação, né? É isso, então, pessoal. Quem assistir a aula terá como prêmio... né? Pode. Então, pessoal, tá. Agora é a Dora, da Bahia. Tudo bem, Dora? Tudo jóia. Olha, eu vim para aqui com segundas intenções mesmo. O meu TCC, na pós-graduação, vai ser sobre a população de rua na cidade de Salvador. Não é gratuita a escolha desse... Eu fui secretária de Desenvolvimento Social da Prefeitura de Salvador por apenas 9 meses, foi uma gestação curta e normal, né? Foi quando o PT saiu, aí a gente teve que sair, mas dos segmentos socialmente vulneráveis que mais me impressionou foram as pessoas que vivem em situação de rua. Aí, isso estabelece um link, eles são alvo dessa política, dessa falta de segurança, entendeu? São alvo da truculência da política, e eu vim aqui para ouvir e pescar algumas coisas para enriquecer o meu TCC. Perguntas. Quais as principais... Aí eu quero ouvir de cada uma dessas meninas, né, e desses homens e desses jovens, porque aqui está uma pluralidade nessa mesa maravilhosa, né? Olhares diferentes, gerações diferentes, experiências diferentes. Quais as principais causas geradoras dessa criminalidade galopante da qual o Brasil hoje é vítima, né? Outra coisa, por que o Pronace? Porque essas medidas todas que foram mostradas aqui, gente, eu sinto muito eu discordar delas, eu não acredito que elas resolvam, não acredito que a repressão resolva nada. Eu acho que o buraco é muito mais embaixo. As razões sociais, entendeu, é que tem que ser atacadas, sabe, através das políticas mesmo, que veja cada... Ninguém é bandido porque gosta ou porque quer. Para mim, tem uma razão de ser, isso tem que ser pesquisado, isso tem que ser futucado lá no fundo mesmo. Então, houve essa secundarização no governo Dilma, porque quando eu vi o Pronace, se você olhar a concepção do Pronace, ele vai fundo nessas raízes. Aí houve uma secundarização disso, eu não sei, entendeu? Se isso não, se talvez daqui saia um apelo, porque senão o PT vai bater com os burros na água logo, logo, entendeu? Por conta de qualquer miséria aí decorrente disso aí, estou vendo. Por fim, dizer assim, olha, polícia, gente, eu vou dizer, eu não tenho medo de bandido, porque bandido não tem cara. Eu tenho medo de polícia. Guaraci, comecei a ficar com medo de tu. Porque eu vi você dizer aqui que você é polícia.
sabe? Então, essa coisa, porque se você for olhar de onde é que vem a polícia, o que é que a polícia faz, se você for ver o histórico dela, eu morro de medo de polícia com essa idade, a essa altura do campeonato. Eu fui candidato, eu entrava das bocas de fumo de Salvador nas quebradas piores que tem na cidade de Salvador, na periferia. Eu entrava e eu não via. O pessoal fazia, você é maluca, você não viu o cara com o berro apontado, eu não vejo, eu vejo gente ali, mas se tiver polícia eu identifico logo, eu digo, olha, aqui não deve prestar não, tem polícia. Tchau. Dora, teu. Desculpe, eu esqueci de dizer que o próximo era o Eduardo, também da Bahia, e aí vai seguir depois o Luiz Cláudio. Bom, boa tarde de novo a todas e todos. Eu vou aproveitar aqui esses 3 minutos para fazer um debate que para mim é fundamental no tema da violência e segurança pública. A minha militância é na área de drogas e direitos humanos, e a própria Juliana falou ali que no trabalho deles abordam a fracassada guerra às drogas, né? A falácia de que existe uma guerra às drogas, porque na verdade a guerra nunca foi contra as coisas, contra as substâncias, contra as drogas, mas sim contra pessoas. E isso é, para nós é fundamental a gente entender, porque se a gente for investigar a origem do proibicionismo, dessa forma de operar a política de drogas, ela nunca foi para cuidar da saúde das pessoas e sempre para criminalizar populações. Isso a gente precisa investigar, porque a própria Samira falou aqui que nós não gastamos pouco com segurança pública. Nós não gastamos pouco, 1,5% do PIB é bastante, mas ao mesmo tempo a gente investe bastante nessa guerra às drogas. A gente investe numa guerra que legitima ação policial dentro das favelas, dentro das comunidades. E nesses últimos 10 anos nós entramos nessa contradição de que nós não temos dúvida que nós melhoramos de fato a vida do povo brasileiro, inclusive das pessoas pobres e negras. No entanto, nós nunca matamos tanto e nunca encarceramos tanto. Se a gente for ver, a última lei de drogas é de 2006. De lá para cá, a gente já cresceu mais de 100%, se eu não me engano. O companheiro ali falou que era do DEPEN, eu acho que foi esses dados que o DEPEN divulgou, 118% de aumento da população carcerária. Se você for pegar o dado da Bahia, por exemplo, a Bahia hoje, 71% das mulheres que estão encarceradas é por tráfico de drogas. Nenhuma delas eram grandes traficantes, foram presas por associação com seu companheiro ou por tentar levar a droga para dentro da prisão. Então, se a gente for pensar violência, segurança pública hoje no Brasil, a gente vai ver que o Estado brasileiro, e aí não é o nosso governo, o Estado brasileiro tem operado há muitos séculos nessa política que é genocida. Genocida porque a gente observa que quem morre são jovens, negros, moradores de periferia. Quem vai para o encarceramento. E a gente tem que bater o tempo todo no debate de que o Brasil não é, nunca foi, o país da impunidade. Nós temos 500 mil de pessoas presas, como assim nós não punimos? Nós punimos sim, nós punimos muito, nós punimos seletivamente. Aí eu vou aproveitar esse último minuto para pegar a fala da companheira Dora ali, que falou sobre a população em situação de rua, para dizer um caso que aconteceu em Salvador e que deve acontecer em várias capitais, onde vão haver os grandes eventos. Na véspera da Copa das Confederações, cerca de 600 pessoas em situação de rua foram levadas, para dizer uma palavra bem leve, para uma ala de hospital psiquiátrico que estava fechada em situações precárias. A internação compulsória de usuários de drogas hoje no Brasil é mais uma faceta dessa política. Em todas as capitais que forem ter Copa do Mundo, por exemplo, a gente vai observar isso. A política de internação compulsória cresceu em São Paulo e no Rio de Janeiro porque estava às vésperas da Copa das Confederações. Isso aí é muito importante para a gente debater, porque isso aí não é uma violação dos direitos individuais apenas, daquelas pessoas de optarem por seu tratamento. Mas isso é uma política de encarceramento em massa de uma população que já é tão recorrentemente violentada. Então, eu queria deixar essa contribuição para vocês. Obrigado. Obrigado. Foi dentro do tempo. Luiz Cláudio, depois Tamira. Boa tarde a todos e todas. Primeiramente, eu quero parabenizar a organização por colocar pessoas tão jovens aqui para poder palestrar para a gente. Obrigada. Porque se tirar a idade dessas meninas, é a mesma idade do tempo que muitos que estão aqui de militância. Então, isso aí é muita ousadia da Fundação colocar essas meninas, e elas estão correspondendo muito bem. Parabéns, meninas.
do que a idade dela. Mas tudo bem, então... Mas enfim, vamos lá. Eu cresci, eu sou de Nova Iguaçu, do Rio de Janeiro. Eu cresci em um bairro que tinha uma média de duas, três mortes por homicídio ao mês. Então, por grupo de extermínio. E o negócio ficou tão normal que as pessoas acabou acostumando, ficava assim, ah, ninguém morre à toa. O cara estava morto, o campinha do lado, ele ia jogar bola com o rapaz morto, botava um lençol branco por cima, a família chorava, alguns entes mais próximos juntos ali chorando, e a galera já jogando futebol, depois ia no enterro. Morreu mais um. Então, quando na minha adolescência eu comecei a militar, e fui entendendo que violência, você não enfrenta a violência fazendo presídio, aumentando o número de policiais no bairro, porque esse bairro mesmo, com o qual eu cresci, tinha muitos policiais e tinha esse tamanho de mortes. Então, no PT que eu fui entender um pouco isso, na minha adolescência, fazendo formação política, que não parece que não sou tão jovem assim. Eu peguei lá décadas de 90, que tinha aquelas formações políticas na Baixada, e eu participei muito lá. Aí, no começo do governo Lula, em 2002, 2003, veio o Pronace. Falei assim, agora nós vamos começar a enfrentar a violência, ocupação social, pessoas começaram... Assim, o programa, na teoria, é um programa show de bola. No Rio de Janeiro começou a ter problema, porque o nosso secretário de segurança queria comprar caveirão com o dinheiro do Pronace, com o PAC. Aí o Lula gritou, dinheiro do PAC não é para comprar caveirão, dinheiro do Pronace não é para comprar caveirão. Aí começou aquela confusão lá, enfim... E se plantou as UPP no Rio de Janeiro. As UPP no Rio de Janeiro serviu para quê? Para especulação imobiliária. O Eike Batista dava uma doaçãozinha dele lá, entendeu? A UPP tirou as armas das favelas, dos morros, só áreas estratégicas. Então começou a ter fatos curiosos, que o tráfico de drogas não acabou, continuou as drogas. Só que começou uma comparação, que nós somos, eu e o Rodrigo, nós somos da... Conversando de Direitos Humanos da OAB, e lá tem muitas pessoas que fazem um estudo de direitos humanos já há muitos anos. E eles começaram a comparar, porque na OAB, não sei se foi em agosto, não sei se foi de agosto ou de julho, saiu que nós temos 10 mil desaparecidos em 10 anos no Rio de Janeiro. Desaparecidos. Ele comentou aqui, mortes por auto de resistência. Lá é desaparecido, são amarildos. E que falaram que na ditadura parou de morrer em confronto e começou a desaparecer gente. É a mesma coisa no Rio. Na UPP, parou de morrer pessoas de se confronto e começou a desaparecer. Então está o mesmo processo. Enfim, e vamos lá, gente. Então, o que está acontecendo? Nos últimos tempos, nas manifestações de junho, lá no Rio de Janeiro, nós passamos por situações muito complicadas. Nós somos do HC, começou a se voltar a utilizar os métodos da ditadura. Pessoas, policiais infiltrados no meio de manifestantes, os famosos P2, e teve uma coisa muito interessante, que hoje foi até colocado na manifestação lá em cima. Eles pegavam os manifestantes, revistavam, levavam para o sarqueamento, e o manifestante tinha que provar a sua inocência. Ou seja, a confissão de culpa. Não existia o princípio da presunção de inocência. Então, isso complicou muito a situação da atuação da Polícia Militar no Rio de Janeiro, entendeu? Além de outros problemas que tem na Polícia Militar do Rio de Janeiro, problema de corrupção, onde todos os órgãos têm problema lá, porque eu sou advogado, faço criminal, a gente sabe a dificuldade que é de conseguir alguns documentos nas delegacias, em lidar com o policial militar, então é muito complicado. Por fim, para concluir, eu quero deixar uma pergunta aqui para as moças, e para os rapazes e para os senhores também, sobre um tema que está sendo muito debatido no Rio de Janeiro, e eu acredito que não só no Rio de Janeiro, assim, em todos os órgãos que discutem segurança pública e direitos humanos, que é a desmilitarização da polícia militar. Porque o militar, porque assim, existe aquele ditado, né? Ordem estúpida não é para ser cumprida, só que o militar não cumprir, ele vai preso. Então, a gente tem que começar a discutir e enfrentar esse problema que está muito complicado no Brasil tudo. Muito obrigado, gente. Obrigado, Luiz Cláudio. Agora a Tamira, também da bancada do Rio de Janeiro. Depois o Marcelo, mas eles vieram rapidamente aqui, né? Depois vai ser o Marcelo Santos Cruz. E aí, depois do Marcelo vai ser o Antônio Luiz de Oliveira, e aí nós vamos dar um brequezinho para alguém aqui da mesa comentar um pouquinho, porque o pessoal está pondo bastante pimenta nas coisas aqui, né? Começou com o Kupitki, né? Que apimentou a questão, falando em baiano, né, puseram pimenta, né, e os outros, né, com questões assim, por exemplo, o governo Dilma regrediu na área,
a questão de acabar a polícia militar, dizer que não acredita que a repressão resolva, que ninguém é bandido porque gosta, como mudar a política antidrogas e mais outras pimentas que estão sendo colocadas aqui, que eles vão responder com toda a sabedoria. Boa tarde, gente. Então, assim, eu me senti muito representada pela fala do Felipe, quando ele fala que muitos dos avanços é a luta dos movimentos sociais de anos, né? Mas eu acho que a gente ainda tem muito a avançar. Eu queria reforçar que o Brasil tem a quarta população carcerária do mundo e a maioria das pessoas que estão lá presas são jovens negros, né? O que mostra que a questão do racismo ainda é muito estruturante no nosso país. E que o perfil social do jovem criminoso construído socialmente tem classe e cor no país. Não é à toa que são jovens negros que estão ali. Tem uma pesquisa que saiu no Ministério da Saúde, 2011/2012, que fala assim, que no Brasil são assassinados cerca de 50 mil pessoas todos os anos. Se for jovem, suas chances de morrerem se dobram. Se for do sexo masculino, aumenta em 14 vezes. E se for jovem, homem negro, o risco aumenta 27 vezes. Né? E além disso, a maioria dessas mortes são feitas pela ação das polícias nas favelas. Não sei quem falou aqui que é jovem, jovem matando jovem, mas também é policial, enfim, é a própria polícia que deveria cuidar matando, né? E a maioria e a polícia que mais mata, como o companheiro falou, é a polícia militar, que é resquício sim da ditadura e que também, na minha opinião, é racista, fascista e deve acabar no Brasil. E para encerrar, eu sou do Complexo do Alemão, né? Uma favela com o PP, que infelizmente o que a gente vê é, enfim, vários abusos de poder. E eu sou do coletivo Ocupa Alemão e nas nossas... Enfim, há um mês atrás a gente fez uma atividade com 40 jovens aleatórios da comunidade que não tinha nenhum envolvimento com alguma ONG ou algum projeto, e a gente fez uma dinâmica para discutir a questão de segurança, se eles se sentem representados, enfim, como eles veem a UPP. E aí saiu um manifesto, que é justamente um minuto que eu vou ler, que foram feitos por esses jovens. A gente juntou as frases e saiu isso. A gente não quer só polícia. Quem me oprime é o bandido fardado. Quem me oprime é o bandido do Estado. A contenção da camada pobre não pode ser apresentada como uma coisa boa. A gente não quer só polícia, mesmo porque eu não confio nela. Ela mexe comigo, me chama de gostosa, descobre meu nome, quer me comer todo dia. A gente não quer só polícia e todo mundo sabe bem do que precisa. Queremos ser respeitados como cidadãos da Zona Sul. Hashtag Leblon. A gente quer transparência e verdade, respeito e segurança de verdade. A gente quer conhecer, saber, desconstruir estereótipos na hora e no lugar. Vida decente, justiça para todos. Nós queremos proteção, não discriminação e agressão. A gente quer amor, paz, um mundo menos desigual, saneamento básico, liberdade de expressão, cultura, polícia para quem precisa de polícia. Eu quero o respeito de andar tranquilamente no lugar onde eu nasci. Queremos coletivamente debater o conceito da vida, refletir sobre e agir no campo prático. Se o que eu quero entrar em conflito com o que o outro quer, é aí que iniciará uma mudança. A gente não quer só polícia, pelo menos não essa polícia. Será possível a polícia sem armas de fogo, sem fuzil? Uma polícia verdadeiramente comunitária? Uma polícia pacífica que garanta paz? Como será isso? O primeiro passo é imaginar. Eu quero que o braço do Estado nas favelas seja investimento público nos serviços que cada comunidade identificar como prioridade. Queremos o direito de ir e vir a qualquer hora e lugar. Queremos o direito à comunicação e o direito de expressão sem repressão. Por uma mídia que fale, mas não me cale. Por uma educação que ajude a construir e não a formar. Uma polícia com menos política e mais humanista. A gente quer mais liberdade. Então é a fala dos nossos jovens que não estão aqui, que não estão em nenhum partido, mas estão gritando que querem proteção. Muito bem, também se você fosse da nossa geração, você teria trazido um papel escrito, né? Agora, o conteúdo é verdade, não mudou. Então, Marcelo e depois o Antônio Luiz de Oliveira, e aí a gente dá um breakzinho para alguém da mesa aqui fazer um comentário. Boa tarde. Eu gostei dos comentários, principalmente do pessoal carioca, né? Dos advogados da Comissão de Direitos Humanos do Rio de Janeiro. E eu vou comentar mais ou menos no mesmo sentido que a violência da nossa polícia.
Mas o principal papel nosso aqui como os militantes do PT, e principalmente como os militantes aí regionais dentro dos municípios. É, no último plano de governo do nosso atual prefeito lá em Guarulhos, eu lembro de uma discussão que nós fizemos lá numa plenária, e quando chegou a vez da segurança pública, foi o pessoal da GCM da cidade, apresentou o plano de trabalho deles, que eles queriam mais viaturas, mais força, mais segurança. E no momento ali, os militantes caíram de pau em cima do pessoal da segurança pública. Porque eu acho que está na alma do petista, da esquerda nossa, a aversão à polícia. Mas infelizmente a polícia é um mal necessário. Né? E eu vejo dentro do partido a questão diferente. Dentro dos municípios nós criamos as guardas, temos aí nos municípios vários governos aí do PT, e nós não trabalhamos nossas guardas. Atualmente no município, eu acho que o Eloy está aqui, já foi nosso prefeito, recentemente eu percebi que a nossa guarda lá está andando que nem a rota. Eles estão com uma boininha baixa, com uma viatura, com uma Sprinter aberta e enquadrando toda pessoa próximo, o negro, ou tatuado, ou jovem, nas esquinas. Ou seja, um governo progressista, uma ala progressista, o quarto mandato, nós não estamos fazendo a lição de casa. Por que nós não implantamos a nossa filosofia social dentro do nosso governo? Para depois nós disputarmos o Estado, as mudanças no governo federal. Isso é o que eu sinto na minha cidade. Está muito próximo de nós mudar o nosso município. E a nossa política não está sendo atingida. Ali nós estamos aplicando. É, a questão maior, que eu acho que hoje é o que mais afinge nossos jovens e a população em geral, como disse a dona Dora na Bahia, é a polícia mesmo. A gente tem mais medo da polícia do que do próprio bandido. Eu acho que a amiga falou do PCC, da facção criminosa. É, eu também venho da periferia e eu leio muito e também conheço um pouco da história também, por causa de advocacia criminal. Dentro dessa organização criminosa, tem um respeito que no próprio bairro não se mata sem autorização, não se rouba o vizinho, ou seja, eu só tenho medo de violência quando eu estou fora da proximidade da minha região, porque eu sei que ali não pode acontecer isso. Então, eu acho que a primeira orientação que nós temos que ter aqui, na minha opinião, é levarmos a lição de casa para o nosso município, o nosso prefeito, o nosso secretário de Segurança Pública, e implementar um pensamento social, um pensamento progressista, e não um pensamento neoliberal na nossa guarda, para depois nós pensarmos na modificação da Guarda Civil, da Polícia Militar, no PRONASS. A nossa lição de casa primordial, ela está dentro do município. E para mim é a que mais me aflige, porque nós temos ali próximo de nós, temos o governo na mão e não implementamos. Eu acho que temos representantes aqui da Guarda Civil de outros estados que podem, acho que, complementar essa minha fala. Não cumprimos o nosso primeiro papel, que é dentro da nossa cidade, implementar um pensamento progressista na nossa própria guarda. Porque aí a questão aqui em São Paulo, por enquanto, até a próxima eleição, que se Deus quiser nós elegeremos um governador aqui, a gente pode pensar como missão impossível. Que enquanto não colocarmos um governador petista em São Paulo, a Polícia Militar está fora de controle. Pelo menos essa é a minha opinião e obrigado pela atenção de todos. Marcelo, essa imitação de Bop ou de Rota não foi da minha época, não. Bom, agora é o Antônio, Luiz. Primeiro, eu gostaria de parabenizar a mesa pela paridade. Já começou já a paridade, inclusive estou representado por um negro na mesa, que era muito difícil ver isso no nosso partido. As mesas que existiam no nosso partido eram só mesa branca e de homem. Estou muito satisfeito hoje com essa paridade. Jovem? Que eu gostaria de expor algumas minhas ideias era referente o que a Juliana falou de organização criminosa, que é um fator que me chama muita atenção no nosso estado de São Paulo, principalmente,
que é a questão da superpopulação carcerária no nosso estado, onde que não há uma política de ressocialização dos nossos, dos nossos detentos, e acaba aumentando com isso uma reincidência muito grande por não haver uma política de ressocialização, que aí eles acabam ficando à mercê dos crimes da organização criminosa que nasceu dentro dos presídios. E é sustentada, toda a população pobre nas grandes periferias são sustentadas pelas organizações criminosas, que é quem dá o gás, quem paga a luz. Então, as organizações criminosas acabaram assumindo o papel do Estado. Então, sem ter, principalmente por não ter, as pessoas vão para o presídio, fica como lixo humano, sai de lá, o que vai ter? Não vai ter uma oportunidade de emprego, que hoje em dia, quando você vai buscar um emprego no mercado de trabalho, a primeira coisa que pede é antecedente criminal. Então, a gente poderia também pensar, aproveitar a oportunidade, porque não tem como discutir segurança pública sem discutir a questão carcerária, que, ao meu ver, na minha avaliação, as duas coisas caminham juntas, ou vice-versa. Obrigado. Ó, o teu crachá, Antônio. Obrigado. Então, bom, eu nem anunciei o próximo, porque agora vamos fazer um comentário de 5 minutos aqui de algum dos da mesa, que não vai dar para ter paridade, porque vai ser um só, ou uma só. É, mas se for paridade não dá, aí fica muito tarde. Então, agora sim, tá bom? Senhores, vamos pelo começo. Bom, primeiro, a primeira questão levantada. PT, segurança pública, eleições que vêm aí. Senhores, o PT se especializou em não ter programa de segurança antes da eleição. E uma das grandes falhas é que, mesmo quando tem, não o cumpre. Isto é uma falha grave. Você tem um programa, discute, aquilo é discutido ad nauseam dentro do partido, depois chega na hora, nenhuma das pessoas que participou da elaboração do programa está no governo. Você põe outras pessoas que não discutiram aquilo e acaba dando no que dá. O caso que foi muito mencionado aqui do Pronace, uma coisa que ela... Dora, né? Dora, você que falou do Pronace... 70% do dinheiro para o Pronace não era para as polícias, era para projetos sociais, 70%. Tá? Então, mas o Pronace não veio no programa de governo, ele veio depois, ele foi feito depois, porque não foi discutida a segurança pública antes da reeleição do Lula. Então a ideia era a seguinte: não vamos discutir para não balançar o barco, e eu acho isso errado, porque esse barco da segurança tem que ser balançado. Tem que ser balançado em várias coisas, porque nós temos que mostrar para a população a que viemos isso aí, certo? Inclusive, num tema que foi levantado aqui, a desmilitarização, qual é a posição do PT a respeito da desmilitarização? Nenhuma. Porque não se discute. Ou sim, discutem em pequenos grupos, mas não se discute, não se toma uma posição do partido. Então, desmilitarização, o que é desmilitarizar? Simplesmente tirar o nome de militar? Tirar a farda? Não, você vai manter alguma... Você vai manter alguma polícia, no mínimo, uniformizada, não fardada, se não for militar. Mas é só isso? Tem 3 coisas básicas que tem que tirar da polícia para ela, da polícia militar, para ela deixar de ser militar. Eu não estou falando de mudança, não estou nem falando de grandes mudanças constitucionais. Uma delas é a justiça militar. Se você... não acabar com a justiça militar, você mantém um privilégio, um foro privilegiado que não deveria existir. A legislação já avançou no sentido de manter os crimes. Agora, quando o policial que mata é julgado pelo júri, como qualquer outra pessoa. Normalmente inocentado, hein? Porque os nossos júris, voltando àquilo que eu falei, partem do princípio que se o policial... ele é policial, então se ele matou, ele está com razão.
Então a maioria é inocentada. Mas de qualquer jeito, a probabilidade de ser condenado é maior pelo júri do que pela justiça militar. Agora, para as outras faltas militares, várias outras, o sujeito ainda é julgado pelo tribunal militar. Isso tem que acabar. Não tem que ter um tribunal de exceção, não tem que ter um tribunal especial para ele. Outra coisa, tem o... No exército, o exército mantém, eu não me lembro agora o nome, é a Inspetoria Geral das Polícias Militares. A Inspetoria Geral das Polícias Militares decide tudo a respeito das polícias militares. Na prática, os grandes estados já não, nem houve mais a inspetoria. Mas por que ela existe? Porque em 69 foi criada e de lá para cá o exército decide algumas coisas, inclusive que tipo de armamento pode comprar ou não pode comprar, número de viaturas, uma série de coisas. O que é bobagem, não é função do Exército. Se houver um órgão no governo federal para decidir isso aí, teria que ser o Ministério da Justiça ou o Ministério da Segurança, que nem foi proposto aqui, certo? Você tem que ter um ministério que trate disso, não as Forças Armadas. Forças Armadas não tem nada a ver, não devem ter nada a ver com segurança pública. Em terceiro lugar, além da Justiça Militar e da IGPM, você tem que mudar o código, eu não me lembro agora o nome do código, que gere o regulamento disciplinar. Regulamento disciplinar é militar. Se você pode tirar o nome, pode não ser mais Polícia Militar, mas se você mantiver um regulamento disciplinar igual ao que existe, continua sendo militar. Tem coisas absurdas que sobraram em alguns estados aí, por exemplo, que já nem se usa há muito tempo. O soldado está sentado num ônibus, entra um oficial, o oficial não usa mais ônibus há muito tempo, né? Entra um oficial, o soldado é obrigado a levantar para o oficial sentar. São coisas assim, absurdas, porque caíram de moda. Mas o resto também é absurdo, tá? Então, você tem que pensar, o PT tem que discutir. E se for discutir a questão da desmilitarização, tem que discutir baseado nisso, não em slogan. Porque tem muito slogan. Desmilitarização, como vamos desmilitarizar? Unificação, como vamos unificar? Municipalização, o que vai ser municipalizado ou não? Tudo isso tem que ser discutido e pensado em como fazer, não só ter palavras de ordem. Rapidamente, porque eu não podia deixar essa passar, eu fui o primeiro secretário de segurança do Eloy. Naquela gestão, a Guarda Municipal começou a andar armada. Não houve nenhum guarda municipal de Guarulhos matou ninguém durante os 8 anos que você teve lá, né? Eu tive só 2 anos no Comando da Segurança, porque a regra era a seguinte: fez bobagem, está na rua. Teve um dia que nós demitimos 5% da Guarda Municipal. Você está lembrado disso? O sindicato subiu na parede, né? Queriam o nosso pescoço. Mas demitimos gente que participou de tiroteio fora de serviço, mas participou de um tiroteio lá por uma questão pessoal. Achou que devia matar alguém. Vai para a rua, não interessa. Eu não posso manter um guarda que troca tiro por questão pessoal. Fez uma bobagem, deu um tapa num cidadão por um motivo, foi para a rua. Então nós mandamos 5% no mesmo dia. E a partir daí se enquadrou, porque você tem que enquadrar para eles. Não adianta você tentar ensinar se não tentar enquadrar. Primeiro você tem que mostrar quais são os limites e depois você vai gradualmente trazendo gente nova e ensinando. Porque é que nem na academia, senhores. Eu venho da universidade. Na universidade, as teorias novas não vingam porque são melhores. As teorias novas vingam porque os antigos se aposentam ou morrem. Certo? E a mesma coisa na polícia. Um policial que tem 30 anos e está acostumado a agir com truculência, ou é corrupto, ou isso, aquilo, você acha que você vai mudar ele? Você vai convencer ele a mudar? Não vai. Mas uma hora ele se aposenta ou morre, você tem que garantir que o novo vá ser bom, vai trabalhar dentro das regras. Não. Trabalhar dentro das regras é essencial. Para um indivíduo que anda armado, a regra é o X da questão. Se você não conseguir controlar nem isso nele, você não consegue controlar mais nada. Muito bem, obrigado, Guaraci. Eu só queria lembrar o pessoal que as polícias, as Forças Armadas, o Itamaraty, a burocracia, são instituições de Estado.
sobre as quais é relativa ou débil a influência de governo executivo eleito, né? E tantas transformações que se tenta no legislativo, como a reforma política, como a reforma tributária, como também a reforma do sistema policial, elas não passam no poder legislativo nacional, onde temos uma maioria conservadora. Então, temos que levar em conta, né, algumas coisas são possíveis, outras não são. Eu queria lembrar também que eu não conheço nenhuma sociedade moderna, né, que não tenha repressão, né? Porque eu ouvi uma frase aqui que ninguém é bandido porque gosta, porque tem vários tipos de bandido. Tem os que gostam muito porque ganham pra caramba para ser bandido, né? Porque nós temos vários escalões da bandidagem, né? Por exemplo, os caras do crime organizado, os comandantes, os que dirigem o crime organizado, eles gostam pra caramba, né? Se não viram, por exemplo, nesse tráfico de drogas ali recente, né? O quanto os caras, quanto o sujeito ganha. Então, eu acho que esse debate está sendo muito importante para nós e vamos dar sequência aqui. Depois de algumas intervenções, vamos ouvir novas observações. Tiago e depois Donizete. Bem, primeiro eu gostaria de agradecer a todos os companheiros e companheiras pelas intervenções muito interessantes nesse debate. Apesar de eu não ser alguém que entende tanto quanto vocês esse tema, eu penso que o companheiro Felipe lembrou muito bem que essa é uma questão que, já que a gente está debatendo a esquerda, temos que pensar também que a violência é uma narrativa do capital também. Então, onde existe a violência, também existe o lucro. Tem muita gente que ganha em cima disso. Acho que vai lembrar, durante a semana passada, que um helicóptero de um deputado tinha quase meia tonelada de cocaína, né? Então, existe uma empresa, né, que ganha muito dinheiro com isso, enquanto você prefere ler, né? Enquanto, infelizmente, alguns meus colegas da imprensa preferem esquecer essas histórias e preferir, né, contar as pequenas repressões, repressões contra a população pobre, população negra que morre, que vai para a cadeia. Estava conversando com o Pedro Fernando que, de dos 500 mil presos, quantos são relacionados ao tráfico de drogas? Um terço relacionado ao tráfico de drogas, e desse um terço, com certeza, não são aqueles que ganham muito, não são aqueles que chefiam tudo isso, mas sim, são pessoas pobres, pessoas que, enfim, não tinham muita outra saída e lucravam muito pouco com isso. Então, acho que é necessário pensar isso, mais do que lembrar da repressão também, claro, lembrar da investigação é uma coisa que nós devemos pensar, mas existe um conceito que não pode ser deixado de lado, e é isso que a gente tem que pensar, é isso que a gente também tem que buscar combater. Mas era basicamente isso. Muito obrigado. Obrigado, Tiago. Donizete, depois o Adão. Boa tarde a todos. Queria agradecer aqui por estar participando de vocês, a mesa, que falou com propriedade. Eu, como guarda municipal, como gestor de segurança pública e também como pedagogo, professor, eu vejo um pouco mais ampla a visão. Às vezes a pessoa olha só um foco. Primeiro, quando você olha a polícia e você fala que você tem medo dela, mas que você respeita o PCC porque você não pode roubar naquele bairro, eu já fico indignado. Porque se você não pode confiar na polícia, quantas vezes eu estou passando, a pessoa fala, o guarda municipal, ele vai te pegar. Fala, para com isso, tem que falar que o guarda municipal, ele vai confiar quando tiver perdido, alguma coisa assim. Então, se precisamos fazer reforma para a polícia, para a guarda municipal, vamos fazer isto. Porque, mas a polícia, ela é um bem, ela não é um mal necessário, ela é um bem necessário quando devidamente atuante e quando em favor do cidadão. Porque a polícia, a partir de 88, aquela polícia que era a favor do Estado, ou ela passou a ser uma polícia democrática. E se nós temos que fazer as pessoas se aposentarem, os policiais se aposentarem, para que todos os policiais sejam democráticos, que aposente todos, então, ou que faça alguma coisa. Mas a polícia, hoje, a polícia é uma força em favor do cidadão. Primeira coisa é essa. Segunda,
Eu acredito o seguinte, como o Guaraci falou, existem regras. Hoje em dia, eu como pedagogo, eu vejo que a segurança tem dois âmbitos. Primeiro, educação e o sistema carcerário. Não tem 95%, isso aí quando eu fiz gestão em segurança pública, nós fizemos a pesquisa. 95% das pessoas que estão encarceradas não querem se ressocializarem. Então, quando eu pego um promotor que fala o seguinte, medida socioeducativa, colocar uma criança dentro de uma classe com 40 alunos, o filho dele não está lá. Então, é o seguinte, eu falei para assistente social, eu já vi uma maçã podre estragar 40 maçãs boas, mas nunca vi 40 maçãs boas recuperar uma maçã estragada. Então, a medida socioeducativa é necessária, assim, para quem quer se ressocializar. Mas o sistema carcerário tem que existir para aqueles que não querem. Porque o policial também sai de casa, ninguém sai de casa falando assim, eu vou matar alguém hoje. Ele sai de casa pensando, eu quero que a minha noite, eu quero que o meu dia seja totalmente calmo. Porque o policial, quando mais calmo for o dia dele, é porque a sociedade está vivendo estável, a sociedade está vivendo bem. Então eu acredito, educação para uma geração futura, onde todos saberão os seus direitos, onde todos serão realmente cidadãos, que terão o seu bem-estar social, dado pelo Estado, que saberão cobrar os seus direitos, mas também acredito que é necessário, pelo menos por um período ainda, um sistema carcerário eficiente, quando eu falo eficiente, de ressocialização, para aqueles que querem se ressocializar, e para aqueles que não querem, realmente vão ter que ficar lá dentro. Então, é isto que eu acredito. E quanto à desmilitarização, acredito que a Guarda Municipal, até a menina falou aqui, que 1,4% do BIP é usado para a segurança, eu acredito que a municipalização, através das guardas municipais, é o local, é a maneira mais atuante. Por quê? O município vai saber aonde utilizar. O Estado, quando fala assim, um pelotão vai para tal município, ele não sabe o que está acontecendo naquele município. Agora, quando o município utiliza, ele recebe a verba, o que ele faz? Olha, nós precisamos aplicar nisso, ou em homens, ou em equipamentos, ou em outras coisas. Uma outra coisa que ela falou, quando você coloca uma luz, isso aí nós aprendemos, a segurança pública, é o tema mais transverso que existe, mais transversal que existe. Não adianta a gente falar de segurança pública só por segurança pública. Não adianta, porque quando você tira alguém da educação, ela vai para a bandidagem. E a segurança pública tem que atuar. Então a segurança pública, ela tem que trabalhar com o setor de obras, ela tem que trabalhar com educação, ela tem que trabalhar com saúde. Por quê? Quando você coloca, até no meu tema de TCC, eu estou defendendo escola em período integral. Com o quê? Com o intuito de garantir a segurança para aquelas crianças, para que elas não sejam aliciadas pelo tráfico, pelo roubo, pelos bandidos no futuro. Então, a escola, pelo integral, vê educação, quanto mais educação, menos violência. Menos violência, segurança pública atuante. Então, praças urbanizadas. Quando você faz uma praça ser urbanizada, você tira o traficante de lá e leva quem para lá? O cidadão. Então, a segurança... Sim, senhor. A segurança pública, do meu ponto de vista, é o tema mais transverso, porque elas têm que estar em companhia do quê? Do setor de obras, da parte social, do bem-estar social, da educação, da saúde. Senão ela não anda sozinha, não fica batendo. Uns falando que a polícia tem que acabar, outros falando que o sistema carcerário está punido, mas ela não vai andar. Enquanto nós não vemos que ela tem que... Nós temos que fazer outras secretarias funcionarem para que ela também funcione. Muito bem, obrigado, Donizete. Está aqui, ó, teu crachá, Donizete, não esqueça, não. Agora, o Adão, São Paulo também. Boa tarde, meu nome é Adão, sou do PT de Itaquá e trabalho no sistema penitenciário do Estado de São Paulo há 15 anos. Hoje o que a gente vê é o seguinte, eu vou falar um pouco do combate das drogas, que é o que a gente vê muito na nossa periferia da Grande São Paulo, que hoje domina praticamente a mídia, que todos os dias a gente vê ela dizer que não tem uma política pública no combate a droga e o crime organizado. A gente vê os jovens usando droga que antigamente a gente via usar assim meio escondido, hoje é à vista. Quer dizer, hoje não tem
como foi decretado que o usuário não pode ser mais punido, quer dizer, hoje todo mundo está à vontade, quer dizer, muitas pessoas defendem que tem de haver até a liberação da droga no Brasil. Só que para haver isso aí, tem que ter políticas públicas, porque hoje a gente vê jovens na periferia, igual um dia desse uma mãe chegou e falou, eu não suporto ficar com meu filho dentro de casa, que ele está vendo a hora de matar todo mundo. Quer dizer, o cara viciou em crack, a família fica com medo de ficar dentro de casa com o cara. Só que não tem políticas públicas para esse jovem ser recuperado. Não tem clínicas, não tem nada. Quer dizer, aí acaba acontecendo o quê? Hoje que você vê dentro do sistema penitenciário de São Paulo, jovens de 18 a 25 anos, que predomina 70% do sistema carcerário. Agora, tem recuperação aquilo ali? Não. É muito difícil recuperar os presidiários, porque não tem o sistema está falido, superlotado. Hoje, no estado de São Paulo, o que acontece? Ninguém faz mais rebelião nas cadeias. Por quê? Houve uma negociata do governo do estado. Quando o PCC surgiu, houve essa negociata para não sujar politicamente a imagem do PSDB dentro do estado de São Paulo. E hoje você está superlotado. Uma cela que cabia 6 pessoas tem 12. Um presídio que eu trabalho, a capacidade era para 1.200, hoje tem 2.300. Como vai recuperar esse pessoal se o sistema está lotado? Não tem trabalho para eles. Eles ficam 24 horas pensando o que vai fazer. Algumas empresas põem alguns trabalhos lá, mas não ocupa nem um quarto, nem um décimo da população carcerária. Quer dizer, os outros ficam lá, fumando baseado, infelizmente, no sistema. Tem pessoas que usam de má fé, funcionários, levam a droga, o celular para dentro das cadeias e não tem um controle. E é isso aí que a gente vê. Quer dizer, a recuperação hoje é muito pouca. Agora, eu acho que o governo do PT deveria investir no sistema, no combate às drogas, que hoje a gente vê aí a droga entrando da Bolívia, do Paraguai para o Brasil. E não tem, a nossa fronteira também, não tem polícias que dá conta para resolver a situação da droga e as armas que entram no Brasil. E aí é onde a gente vê que o PCC tomou de conta. Hoje, a gente não vê, igual alguns companheiros disseram aí, não tem crime na periferia. Quer dizer, é um acordo que eles fazem para que não as biqueiras que funciona sem a polícia ter intervenção. Quer dizer, ninguém mais rouba na periferia, aí o governo do estado chega e diz, hoje a polícia está combatendo o crime no estado de São Paulo, mas não é o combate ao crime. O PCC que não quer que pessoas roubem a casa de um de outro para não quebrar aquela biqueira que eles têm lá para vender a droga, para manter o sistema. Eles estão lá dentro fazendo a comunicação aqui fora e controlando todo o sistema do crime organizado. É isso só. Obrigado, Adão. Agora, Marcelo Alves, depois o Emerson. Nós temos mais uns 4 inscritos e depois vamos ver os comentários. Bom, boa tarde, pessoal. Vamos lá. Como eu sou da educação, essa questão de políticas, sobre a questão de segurança, eu tenho algumas dificuldades, então não conheço muito a fundo. E durante o período que estive aqui na mesa, eu fui conhecendo, enfim, e pensando em algumas coisas. O que eu posso contribuir aqui nesse momento vai entrar muito dentro do senso comum. Né? Quando o Guaraci citou a questão do atendimento da polícia, né? De quando você chega na delegacia. Quando você chega na delegacia, essa questão do atendimento é muito engraçada, porque você é tratado como o bandido também, principalmente quando você é parente dele. Você chega, aconteceu alguma coisa, e os policiais, todo o aparato
do Estado que trabalha ali naquele momento, em vez de te dar uma atenção, ele te trata também como bandido, ou enfim, como traficante ou qualquer outra coisa. Isso é extremamente desagradável. Uma outra coisa, eu comecei a ler já o artigo da Juliana, comecei a dar uma lida sobre a questão do tráfico de drogas e sobre o crime organizado. E o que eu fiquei pensando é assim, qual uma forma, qual política a gente poderia usar para diminuir o tráfico de drogas ou para acabar com o crime organizado? E se qualquer um aqui bem pensar, gente, é quase impossível, independente do governo, você acabar com esse crime organizado. Você pode até reduzir através de algum tipo de acordo, porque o crime organizado, ele não é só as drogas. O crime organizado é o cigarro, ele é brinquedo, são diversos segmentos que ele tem. Eles têm uma logística com os pequenos e com os grandes comerciantes dos bairros. Eles estão em todos os setores e a gente sabe muito bem disso. E me veio na cabeça uma passagem de um filme do Poderoso Chefão, não lembro se é no 1 ou 2, em que o Michael Corleone chega para estabelecer os seus negócios em Cuba, e naquele momento está acontecendo a Revolução. E ele diz o seguinte: como é que eu vou lutar contra quem já tem no seu destino a vontade de morrer? Eu só posso lutar contra os que vão ficar vivos. Então, para diminuir pelo menos um pouco essa questão do tráfico e do crime organizado, a gente precisa pensar numa sociedade, gente, que não seja uma sociedade de consumo. E aí é que vai apertar o calo de muita gente. A gente vai destruir o capitalismo? Tudo isso que a gente está discutindo aqui é um problema do capitalismo. Não é só um problema do dia a dia de cada um ou da forma que cada um está usando para sobreviver. É um problema típico de países capitalistas, do qual você vê os meninos comprando, tendo a necessidade de hoje, o menino não tem uma casa, não tem uma moradia decente, enfim, diversas coisas, mas ele quer ter o tênis de R$1.000, ele quer ter o celular de R$1.000, e aí de que forma você vai tirar ele de tudo isso? Ou você vai dar tudo isso para ele? Essa sociedade não vai dar, essa sociedade quer vender. Então, é o que eu posso contribuir aqui na mesa nesse momento, enfim. Obrigado, Marcelo. Não, todo mundo está contribuindo com o debate, o duro é dar as respostas. Emerson e depois o João Roberto. Saudações, companheiros e companheiras. Eu sou do Mato Grosso do Sul, sou de São Gabriel do Oeste. Para mim, apontar alguns problemas da polícia que a gente vê no dia a dia é bem diferente de quem está em grandes centros, né? Nosso estado já é de uma densidade muito baixa, né? Densidade demográfica. Aí imagina o município a qual eu resido, que é de 26 mil habitantes. Então, mas eu acredito que os problemas são os mesmos, porém também com uma densidade menor. Só que me preocupou algumas fala de alguns companheiros aqui, que chegou a aparecer uma apologia aos bandidos, sabe? Me desculpa, assim, com todo respeito. Porque eu vejo que nós temos a polícia tem problemas, tem, mas não podemos generalizar e não podemos também pensar um Brasil hoje, um município sem polícia, né? Aí os bandidos ainda talvez são assim porque ainda existe a polícia para estar confrontando eles, né? E eu queria também fazer uma passagem aqui importante de que nós tivemos alguns momentos atrás que a polícia, eu acredito que ela chegou a se compartilhar tanto com os bandidos que nós tivemos um período de matança, né? Que os bandidos se sentiram tão fortes que começaram a matar a polícia, né? Mas não é nisso que eu queria falar, não. Isso aí é só para a gente fazer uma reflexão. Aí, meu companheiro aqui que me antecedeu falou um pouco com relação ao regime. E aí eu concordo com ele que talvez a solução esteja
a solução seria um novo regime para o Brasil, porque esse regime do qual a gente vê impunidade em todas as escalas da política, né? Porque nós temos que pensar o seguinte, que a sociedade é o que é o que nós estamos vendo do mais simples cidadão até ao alto escalão, né? Nós temos um regime que o judiciário, né, os desembargadores são indicados pelo governador. Então nós temos estou pegando um ponto só. Então eu estou falando porque um dia em uma conversa com o promotor de justiça, né, eu falei para ele, falei, doutor, é notório, todo mundo sabe disso, quem que é o chefão do tráfico aqui na cidade, né? Ele falou, não sei não. Escreve no papel aí para mim, né? Então, quer dizer, essa resposta dele me foi bem clara, quer dizer, ninguém quer pôr o dedo na ferida. Todo mundo sabe quem que é, mas ninguém quer pôr o dedo na ferida, nem a polícia, muito menos o judiciário, né? Quer dizer, ele investiga se alguém colocar lá, porque aí não, ó, ele está só fazendo o serviço dele. Então, queria que... Aí eu pontuei algumas coisas com relação a investimentos, buscando soluções, que a gente precisa fazer investimentos de prevenção, né? Principalmente na questão de condições de trabalho e na formação educacional da polícia, né? De maneira geral, eu acredito que precisa acontecer uma reforma, né? Não querer juntar civil com militar, nada disso. Faz uma reforma, cria-se uma nova polícia com novos padrões, né? A exemplo disso, a gente tem aí a Polícia Federal. Por que em alguns pontos a Polícia Federal, PRF, funcionam tão bem, e aí você tem alguns pontos que outras polícias civil e militar não conseguem atuar igual, né? A gente, é lógico que a gente vê um plano de salários bem diferentes um do outro, então talvez é claro e evidente para todos que onde mora o problema, né? Então é esse meu ponto, que é com relação às condições de trabalho. E aí eu tenho um exemplo lá em São Gabriel, que até o Guaraci falou aqui, questão do boletim de ocorrência, que lá, para nós resolvermos o problema lá, nós tivemos, se precisar de um boletim, você tinha que levar uma resma, você tinha que levar tinta, tinha que levar impressora, porque não tinha nada, né? Então o governo do estado não faz o papel dele. E aí é um dos pontos que eu anotei aqui, que é a responsabilidade que o criminal e administrativa, que o gestor tem que ter. Tem que haver punição também do gestor público. Está falhando? O governador está falhando? O prefeito está falhando? De quem que é a responsabilidade? Vamos apontar a responsabilidade, vamos cobrar, né? Só que o nosso sistema hoje, o político, ele só está no mesmo nível do cidadão quando ele está no período eleitoral, porque passou o período eleitoral, ele é doutor, para você falar com ele, você tem que agendar, né? Então, por isso que eu volto no ponto do regime. Talvez nós precisamos aqui discutir futuramente um novo regime para o nosso país. Obrigado. Obrigado, Emerson. João Roberto, depois Fábio. Bem, boa tarde. Depois do que o Guaraci falou aqui hoje, né, eu não sou dessa área aqui, né, estou aqui pela relevância do tema e pela curiosidade. Demais. Inclusive, não vou nem querer sair daqui, vou trancar a porta, não vou sair. Só saio aqui com você, Eloy. Ou com mais escoltado. Fiquei em pânico. E uma outra coisa, não é? Não deixar com que os colegas aí do Sindicato da Polícia Civil do Estado de São Paulo saiba da nossa incompetência na área de segurança, porque eles têm uma grande simpatia pelo PT, né? E têm uma grande simpatia pelo nosso candidato, seja quem for, não é? E se eles ficarem sabendo isso daí, sinto muito, não é? Então, acho bom a gente começar a discutir um plano aqui para São Paulo, não é? Eu tenho, na verdade, duas perguntas a fazer. Uma diretamente para a Samira e uma outra aí para quem puder responder, pode ser a Samira também. É recorrente nas cidades que não tem Guarda Civil Municipal a discussão da implantação, né? E seria um braço, realmente, pelo que a gente percebe, um braço da Polícia Militar,
né? E a pergunta que eu teria para fazer é a seguinte: qual a viabilidade econômica, né, ou financeira, de se implantar? Porque os municípios, de uma maneira geral, eles não têm orçamento, está falido, dá um caos, né? E a outra questão é se vocês tiverem informação a respeito, né, de resultados da implantação da função delegada. Lá, sou vereador em Jaboticabal e foi votado lá na Câmara um projeto, né, da função delegada, em que o município, ele vai começar a despender, né, de recursos e... Ah, tá. Tá. Função delegada, pessoal, é o seguinte. No caso, lá foi estendido inclusive para os policiais civis, né, os policiais militares, em horários da sua folga, né, eles estariam exercendo o papel, né, trabalhando aí na segurança pública, e receberia do município, por exemplo, né, essas horas trabalhadas, né? E que eu acho que isso daí é muito perverso para o policial, porque ele já sofre um estresse muito grande, nos seus horários de folga ele vai continuar trabalhando. Né? Então, a alternativa seria a melhoria do salário dele, né? E não a sobrecarregar o... Né? É isso. Bom, João Roberto, teu crachá, e nós vamos te aplaudir também aqui, né, pessoal? Então... Fábio, e depois o Almir. Obrigado, Eloy. Queria começar, na verdade, recuperando aqui o início, né? Antes ainda da gente terminar, da gente começar a reunião, quando o Guaraci chegou na sala, ele olhou assim, ele falou assim: olha só, olha o tantinho de gente que tem aqui, né? Esse é o sinal um pouco da relevância do tema, né? Eu queria só fazer a leitura inversa. Eu acho que só pelo fato de a gente ter tido a oportunidade de discutir neste fórum, né, o tema da segurança pública, a gente já tem um ganho, né? Tem um ganho porque, sobretudo pelo caráter crítico que a discussão adquiriu, né? E eu acho que a gente tem um ganho porque, né, já foi dito aqui, acho que é exaustão, né? Esse é um ponto que, na pauta política aí, do nosso governo, né, sobretudo do governo federal, é um tema que está realmente muito periférico, e naquilo que ele se realiza e mostra a sua cara, né, ele dá sinais aí de retrocesso, né? E o retrocesso diante do qual muitos de nós temos mantido aí um silêncio, né, respeitoso e solidário, né, em relação à presidenta e à equipe dela, mas, né, eu acho que chegando próximo de uma eleição é a hora da gente trazer essas questões para a mesa e problematizar, né? A gente teve aí os protestos de junho, né? Quer dizer, foram lançados 5 pactos. Por que que a segurança não se tornou objeto de um dos pactos? Acho que a gente podia ter... ali houve uma oportunidade, né? Era mais uma razão, eu acho, para o tema poder ter sido bem capturado, né? Por um governo de esquerda, mas exatamente, né? O Alberto falou, outros colegas falaram aqui também da segurança pública. Eu queria tocar no sistema prisional, até porque é um tema que eu acompanho mais de perto um pouco, né? Sistema prisional, né? Em 10 anos nós dobramos o número de presos do país. Durante o governo Lula nós dobramos o número de presos do país, né? Ano passado o governo anunciou um programa para o sistema prisional. Um programa com R$1 bilhão, né? Muito mais do que a gente está gastando na Senasp com política de segurança. Qual era o foco do programa? Construção de presídio, né? Que não se realizou, porque não ia se realizar mesmo, porque não é fácil construir R$1 bilhão de prédio no Brasil, tá certo? Tem uma série de problemas de licitação, achar terreno, né? Que, enfim, desde o princípio eu já achava que esse foco era equivocado, né? Então nós precisamos realmente problematizar essa área e na sua complexidade, né? E aí o que eu quero dizer é o seguinte: eu vi alguns colegas aqui, alguns companheiros aqui colocando, né, a importância dos municípios, dos estados. Nós estamos aí prestes a disputar eleições estaduais, né? Mas nós não vamos ter uma solução consistente e sustentável para essa questão que ela não seja nacional, né? Todo o progresso que as prefeituras, sobretudo as do PT, conseguiram fazer na área de segurança pública, só foi possível porque nós estávamos respaldados pelo PRONASSE lá, que, né, impulsionava um outro conceito de segurança e impulsionava financiamento, né?
Se a gente fizesse aí um grande movimento de reforma das polícias, né, isso, né, por exemplo, liberando a possibilidade de criação de outros modelos de polícia, né, saindo da rigidez lá da Constituição, isso poderia criar inúmeros riscos se não tivesse uma coordenação nacional ali, né, federal, balizando, tá certo, o processo de modernização das polícias, né. Se a gente deixasse cada estado recriar uma polícia à sua maneira, né, sem ter um espaço de formação de consenso sobre quais são as diretrizes de uma política democrática, né, eu acho que a gente teria aí também a repetição de um problema. E aí, para encerrar, eu queria, né, reiterar aqui um aspecto que o Eloy disse, outros companheiros aqui disseram também. Se a gente tem a oportunidade, né, a gente não pode perder de pautar isso, sobretudo numa agenda nacional, né, e se a gente tem tido dificuldade de fazer isso, eu acho que a gente tem que, né, separar o grau de complexidade. Tem questões realmente como a reforma da polícia, PEC 51, né, que elas vão demandar um grau de energia e articulação que talvez não esteja ao alcance de um projeto para o Executivo Federal, né. Agora, tem outras questões tão básicas como essa do financiamento, da governança, da participação social, tá certo? Nós temos hoje um Conselho Nacional de Segurança Pública, que tem representação de movimentos de igualdade racial, né, de LGBT, né, grupos aí vitimizados pelas polícias, tá certo? Cujas deliberações não conseguem impactar em nada a Política Nacional de Segurança, a agenda da Senasp. Né. Então, essa questão institucional aí, nós precisamos, eu acho que tem que ser aí a ênfase, né, da interlocução do PT com o comitê da campanha da Dilma, né, e os formuladores aí do programa. Certo? Muito obrigado, Fábio. Teu crachá aqui, Fábio. Então, agora, nós estamos com um problema de horário, né, que a gente suporta mais um pouquinho. Temos... então é o seguinte, Vanessa, eu acho que você que veio com a inscrição depois, eu acho que não vai dar, né? Eu te dou um minuto, Vanessa, depois, então. Tá bom, mas é que tem a mesa ainda para falar. E depois tem o curso de pós-graduação. Né? Tá bom. Tá bom. Então, vamos lá. Senhores, não vou nem me apresentar, mas é o seguinte. Primeiro, eu queria direcionar aqui para o colega que, em 1831, foi criado o primeiro corpo de guardas permanente do Brasil e não a Polícia Militar. A Polícia Militar no Brasil ela não tem 200 anos. Ela foi transformada de corpo de guarda permanente. Quando a família real veio de lá para cá, que pediu ao Regente Feijó que se criasse uma polícia que patrulhasse a cidade, que investigasse, que fizesse algo a pé ou a cavalo, que diferenciasse dos quadrilheiros que usavam um manto vermelho, que era um pessoal que era de repressão, e que esse grupo usasse um manto azul. É por isso que as guardas civis ela tem um padrão nacional azul marinho. Essa é a história. De lá para cá foi transformado antiga força pública, e em 69, com um decreto da noite para o dia, de 31 de 69, dezembro, foi extinta as guardas civis do país. Mas em algumas cidades aqui do interior de São Paulo resistia, exemplo de Piracicaba, Santana do Parnaíba é Piracicaba. E a gente tem exemplo aqui em São Paulo, tem um laboratório em São Paulo que tem cidades que, se você for pesquisar, a gente já tem um modelo de segurança pública, pode pesquisar. O número de guardas municipais nas cidades ela é muito superior ao de militares. Aqui não é só a questão de desmilitarizar isso e aquilo, acabar, né? Porque mais cedo ou mais tarde, eu não sei como que está o governo, isso vai acabar, porque já saturou, faliu, o sistema está falido, não tem como mais, os pactos foram criados aí, nenhum, para mim, nenhum deu certo, é só um pouco assim de fachada. E essa questão aqui de... E teve como seu primeiro comandante Duque de Caxias. Tem uma PEC 534 que tramita no Congresso desde 2002, regulamentando as situações de guardas municipais, mas infelizmente ninguém se preocupa, marcha azul marinho todo ano, azul marinho, mas ninguém está nem aí para essa PEC 534. O problema está solucionado. É um novo modelo de polícia e o novo modelo está criado no Brasil.
E o exemplo está aqui em São Paulo. São Paulo e Sul é quem manda. O Nordeste também, falei dessa questão de guarda municipal, porque os prefeitos eles viram o rosto. O Pronas injetou muito dinheiro nas guardas municipais. Muito dinheiro em reestruturação, equipamento, salário não tem. E as prefeituras continuam mantendo as atuais polícias militares, como foi falado aí da função delegada, e nas cidades do interior do Nordeste, com alguns salários para que se mantenha dois policiais em uma cidade, é onde leva o título de cidade. Mas do lado tem um efetivo de 52 guardas municipais ganhando um salário mínimo. Então o governo ele tem que dar, não é que pé pegar aquela guarda municipal que também não tem nem um grau de instrução bom, é que se crie uma polícia municipal que o prefeito venha fiscalizar, que o governo municipal venha fiscalizar, porque as corregedorias de guardas, ela é ali na cidade. Uma corregedoria de polícia militar para você encontrar acho que é um sonho você encontrar isso aí. Um 0800, outro sonho. 0800 é ouvidoria de polícia militar. No meu estado, eu procuro dias e não acho. Né? Então, coisa pouca aí, só um pouquinho de desabafo aí. E outra coisa, pessoal, antes que eu termine aqui, é a formação de um guarda municipal. A formação de um guarda municipal no Brasil ela é muito superior hoje do que qualquer polícia no Brasil. Porque nós temos de cumprir uma matriz curricular sugerida pela Senasp, de 620 horas mínimo. E a cada ano, 80 horas de educação continuada. E a cada 2 anos, exame psicoteste. Sendo que nenhuma outra polícia faz, porque depois que toma posse, não adoece mais, não tem estresse, ó, tá belezinha. Só a Guarda Civil, que a cada 2 anos tem que fazer um exame psicológico, sujeito a perder seu porte de arma. Muito obrigado. Ó, teu crachá, homem. Então, por... como é que é, votação, pressão do plenário, a Vanessa vai falar. Principalmente o pessoal do Rio de Janeiro aí fez uma pressão grande, Vanessa. Olhando você que é de São Paulo. Boa tarde. Sou de Mariporã, da Grande São Paulo. Eu vi alguns colegas também falaram sobre isso, sobre, né, a questão do policial. Eu acho que tem uma questão maior aí que a gente tem que discutir, que é a questão o Estado versus judiciário. Por quê? O Estado, enquanto gestor, né, de políticas públicas, a questão social, porque a gente sabe que existe um problema social, que daí depois é o cidadão, aquele que não tem o acesso, ele pode vir a cometer crimes. E nós temos um judiciário ainda que tem resquícios da época da corte, se a gente parar para pensar. E mais a questão das leis arcaicas. Por exemplo, hoje, uma pessoa que tem um roubo, aquele quando rouba comida, né? Ele é preso. Enquanto você pega um outro que queima um cachorro vivo, é considerado um crime de menor potencial. Existe uma discrepância aí na questão da lei. E a gente precisa ver a visão também do policial, né? Que a gente só critica o policial, mas o policial também ele é um cidadão. Ele tem família, ele tem a questão salarial dele, a questão das doenças de trabalho também que ele tem. Né? Porque, na verdade, o policial também ele é um refém do Estado. Porque o Estado, muitas vezes, não cumpre o papel dele e o policial ele tem que fazer coisas que não é da competência dele. Então, era essa discussão que eu queria deixar. E sobre a PEC também dos policiais, que está parada, né? Que a gente tem que discutir isso daí, porque o policial ele é um trabalhador também. A gente não pode esquecer do policial. Ele também tem família, ele tem... Né? E a última coisa que eu queria dizer aqui é... A questão de política de segurança é muito mais... É questão estrutural também, que a gente tem que ver essa questão. Não só fazer o julgamento do policial, porque ele faz X coisa, ele é autoritário, mas ele cumpre ordens. Questão do Estado. Então é isso. Muito bem. Então, agora nós combinamos aqui com a mesa que o Felipe vai fazer alguns comentários, depois a Samira, depois o Guaraci. Será que mais alguém da mesa quer? Hã? Não, porque eu pedi para articularem aí, não sei, mas não fui até o teu... Bom, vamos começar pelo Felipe. 3 minutos? Bem, gente, vou ser telegráfico para cumprir os 3 minutos. Fico muito preocupado, num certo sentido, feliz,
com um debate como esse. Acho que a gente ter, bem como o Fábio falou, ter esse espaço aqui já é um motivo de muita felicidade. É, entender que esse tema é um tema estratégico para o país já é uma conquista. Mas eu confesso que eu fico bastante preocupado num sentido de a gente perder de vista alguns acúmulos que o Partido dos Trabalhadores conseguiu fazer, que o campo dos pesquisadores em segurança pública conseguiu fazer, e de a gente sempre ter que recomeçar alguns debates. Eu confesso que eu trago essa preocupação e eu queria francamente partilhar isso com vocês. E dizer que essa preocupação ela se desdobra em coisa que eu estou chamando de três grandes desafios. Se a gente tem um desafio de reconhecer que nós da esquerda temos uma defasagem no debate sobre segurança pública. Dois, o desafio de reconhecer que este último período foi um período de retrocesso, e quem está falando aqui é alguém que estou trabalhando no governo federal, que sou leal ao projeto da presidenta Dilma, e não tem problema com relação a isso, que sou militante do PT e que acho que esse é um projeto avançado para o país. Então não é uma crítica kamikaze irresponsável, é uma crítica fraterna e respeitosa. Esse último período foi de retrocesso no que diz respeito à política de segurança pública no país. E o nosso governo, o nosso partido, foi central para esse retrocesso. E terceiro, reconhecer, portanto, que nós temos um desafio. E o desafio é parar de dar, para usar a expressão do Boaventura, respostas velhas para problemas novos, respostas fracas para perguntas fortes. Por que dizer que o problema é educação, que a prisão ressocializa, que a prisão é a escola do crime? Isso é o que o senso comum nos ensinou. Ser de esquerda é oferecer uma resposta, uma interpretação sofisticada sobre os problemas, ir à raiz dos desafios colocados e, portanto, oferecer à realidade uma resposta revolucionária, que precisa traduzir-se em coisas concretas numa agenda de curto, médio e longo prazo. O nosso velho desafio tático-estratégico. Ou a gente insere o debate da segurança pública na chave da leitura do desafio democrático nacional, ou a gente perdeu o bonde da história. E aí é uma crítica pessoal, radical, ao que a Maria Lúcia Caran, e seguida por vários outros, chamou da esquerda punitiva. Se é punitivo, não é de esquerda, gente. E nada contra a punição, mas contra o punitivismo, entendeu? Se é punitivo, não é de esquerda. Não é possível. Porque ou o socialismo é uma inspiração humanista de defesa da vida e de construção de laços de solidariedade, ou ele não é nada. Ou ele não é nada. Porque se ele não é humanista, ele não será revolucionário, porque não será democrático. Não é possível falar em democracia se a gente continuar falando nesse modelo de repressão penal e nesse modelo que aposta nessa coisa que as pessoas chamam de ressocialização, que até falar em ressocialização já é uma bobagem, né? Então, assim, essa é a minha opinião muito franca. Eu vou parar por aqui para ser fiel ao que eu prometi com relação ao tempo, encerrando e dizendo o seguinte, que a gente precisa ter capacidade de sair do lugar. E tem que criar. Para sair do lugar, a gente tem que criar uma coisa nova. Entendeu? Não dá para dar as mesmas respostas. Não dá. Não dá. Acho que esse é o grande desafio para inserir esse debate numa agenda socialista, pela esquerda, democrática e, portanto, revolucionária. Bom, serei breve também. Vou sistematizar aqui rapidamente algumas impressões. Eu acho que todas as falas são muito relevantes e também são muito sintomáticas, porque é o que vocês vivenciam no dia a dia, o que todos nós vivenciamos no dia a dia da segurança pública. Agora, o que me preocupa um pouco é esse antagonismo polícia e sociedade que a gente está criando. É claro que a polícia que temos hoje, especialmente a polícia militar, não é a polícia que queremos, mas como bem lembrou o Eloy, qualquer democracia tem polícia forte. Então, polícia precisa existir. A grande questão é que polícia queremos. Então, acho que de um lado a gente tem que começar uma discussão sobre qual é essa polícia e vamos reformar, vamos pensar e refletir sobre os padrões de atuação que as polícias, especialmente as militares, operam no Brasil. Mata-se muito, e a gente está falando de São Paulo e Rio porque são as que a gente tem informação, né? Na prática é isso. Dizer que as outras polícias não matam, a gente não sabe. Na prática a gente sabe muito pouco sobre essa realidade. E eu acho que de outro lado a gente não pode se furtar o debate dos mecanismos de controle,
Porque, como bem destacou o Guaraci, ainda que a gente desmilitarize, se não tiver controle, não funciona enquanto polícia. Então, a polícia precisa de controle, precisa de mecanismos de controle externo que sejam efetivos. A gente precisa de ouvidorias fortes que façam isso no dia a dia. A gente precisa de um Ministério Público atuante, que a gente tem são promotores atuantes, alguns. A gente não tem um Ministério Público. É um Ministério Público onde está falando dos autos de resistência. Tudo bem, a polícia está matando, mas o Ministério Público está arquivando tudo isso. Então, a gente tem uma sociedade que mata, não é só a polícia. A polícia não mata sozinha. Esse cabo soldado que está ali do outro lado, gente, ele mora na periferia também. Ele, que nem a gente, ele teve as mesmas oportunidades e estudou nas mesmas escolas. Então, a gente tem que tomar cuidado para não reforçar antagonismos e demonizar uma instituição. Concordo com todos vocês, a polícia militar tem muitos problemas, mas a gente precisa começar a discutir questões mais factíveis de como vamos operar mudanças aí num próximo mandato no governo estadual e no governo federal. João, respondendo rapidamente a sua questão, viabilidade econômica de implantar uma guarda municipal, foi isso, né? Ah, tá aqui. Por óbvio, nem todos os municípios têm receita, têm capacidade de criar uma guarda, e também acho que não creio que isso seja necessário. Agora, isso não implica que o município não possa dar sua contribuição, seja criando um conselho municipal de segurança, seja formulando um plano municipal de segurança, fazendo parceria com as polícias estaduais. É muito comum que os municípios, por exemplo, paguem o combustível das viaturas ou cedam um espaço para a delegacia e, de alguma forma, consigam se aproximar das polícias, que acabam sendo gerenciadas pelo Estado. Então, muitas vezes, você não tem como prefeito ou como gestor muita influência nisso. Mas, de alguma forma, se você consegue fazer algumas parcerias ali com a polícia, é uma forma de você contribuir mais e focar um pouco mais, focalizar um pouco mais a sua política. Quanto à atividade delegada, eu não tenho dados, não tenho números aqui. O que eu tenho acompanhado é que o Haddad fez, na verdade, algumas propostas de mudança na questão da atividade delegada. Parte desses policiais que estavam nesse bico oficial estavam, na verdade, nas regiões centrais e bairros mais nobres, e a ideia é que levasse esses policiais para a periferia, e vários desistiram então da atividade delegada. Então, isso. E aí tentaram deslocar para a periferia e os policiais não querem ir. Então isso também reflete o que é a dificuldade de se fazer a política de segurança do Estado. Bom, senhores, não vou discursar. Ainda bem, né? Falar uma coisa bem rapidinho. Não, eu prefiro não. Só para falar uma coisa. Várias pessoas mencionaram de passagem aqui nas últimas falas, questões do crime organizado, do PCC. Bom, vamos deixar algumas coisas bem claras. Primeiro, o PCC, alguém até falou aqui em facção. O PCC não é facção. Facção é parte, ele não é parte, ele é o todo. Tá? Ele controla 80% dos presídios paulistas. 80% dos presídios paulistas significa mais ou menos 130 mil pessoas. Estão sob controle de vida ou morte deles. Então, não é facção. Facção, você pode falar no Rio de Janeiro, porque você tem várias. Aqui você tem uma. Segundo, não é um órgão benemérito. A história dele distribuir cesta básica é uma coisa que você, é como político em época de eleição que distribui meia dúzia de cesta básica para ganhar voto. Não é uma prática comum, que eles nem têm verba para isso. O que eles distribuem é, eles pagam a condução das mulheres e filhos dos presos que foram presos a serviço do partido, porque eles chamam de partido. Eles pagam a condução desses daí para visitar maridos e pais no interior, porque os presídios paulistas são normalmente no interior. E eles pagam um auxílio para algumas famílias de presos ou de gente que morreu a serviço do partido. Para alguns, não para todos, menos de 10%. Então você tem quase queixas trabalhistas de gente do PCC a respeito disso. Outra coisa, eles não são um órgão de traficantes pura e simplesmente. O PCC faz clínica geral. PCC rouba, que é a maior atividade principal da maioria deles. Não existe uma organização de tráfico de 130 mil pessoas, certo? Não elege, eles compram alguns. É mais barato comprar do que eleger.
E segundo, outra coisa que tem a ver com isso, que foi discutido aqui, a questão das drogas e tudo mais, a gente precisa pensar o plano geral. Então, quando a gente discutir que vai acontecer isso aqui para frente, o PT vai chegando perto da eleição, vai discutir descriminalização disso, daquilo. Tem coisas que dá para discutir, tem coisas que não. Mas eu convido qualquer um dos senhores aí perto de onde eu moro no centro de São Paulo, Largo do Arouche. Tem noia, zumbi aos montes, zumbi, quando eu falo zumbi, é zumbi mesmo, certo? Eles ficam deitados o dia inteiro e a noite inteira no mesmo lugar, pedindo e fumando. Então, a gente precisa pensar, se vai discutir descriminalização, o que descriminalizar, em que condições? E o que fazer com essas pessoas? Não fazer o que a Polícia Militar fez no começo do ano passado em São Paulo, que tocou eles, tocou mais de 2 mil de um lado para o outro da cidade, sem destino, simplesmente para tirar o aglomerado. Isso não é política pública. Descentralizou, é. Espalhou por todo o centro ampliado da cidade de São Paulo, mas continua o problema, porque não levou aqueles que queriam... Mesmo aqueles que queriam tratamento, não têm onde ser tratados. Mesmo aqueles que queriam deixar aquilo, não têm onde ir. Não tem. O Estado não tem. Tá? E nós estamos falando, às vezes, de garoto de 12 anos, que também não tem para onde ser levado. Ou seja, ou ele vai internado na Fundação Casa, que é a sucessora da FEBEM, ele vai internado com o menor infrator ou com o garoto que é órfão. Não existe um local para tratamento dele. Por último, uma outra coisa que aparece, que eu vou dizer agora, vocês podem ficar bravos, mas é lenda que quem mais mata é a polícia. A polícia mata demais. A polícia brasileira é uma das que mais mata. Mas a maioria das pessoas ainda morre na mão do marido, da mulher, do vizinho ou do amigo. Basta vocês pegarem todos os casos e lerem, vocês vão ver que as pessoas próximas é que matam umas às outras. As pessoas se odeiam e se matam. Isso é comum. Certo? As pessoas conhecidas... o álcool mata... Briga de bar mata... As pesquisas sempre mostraram que mais de 10% das mortes são em briga de bar. Se antes conhecem a teoria das... Deixa eu só contar essa daí, é rapidinho. Ela... É, tá, mas olha, morre bem menos, viu? Ó, vocês conhecem os três estados animais da bebedeira? Na primeira, o sujeito é o leão. Começou a beber, é leão, né? Desculpa, é macaco. Ele está brincalhão, brinca com todo mundo, cutuca o cara do lado. Depois ele fica leão. Fica bravo. Certo? Valente. Depois ele entra no estágio do porco. Vomita no chão, dorme na calçada e tal. Mas o problema do boteco é que no boteco da periferia, que é desse tamanho, tem 10 metros quadrados normalmente, o leão e o macaco convivem. Porque um começou a beber há 2 horas, outro começou agora. E a pinga é 80 centavos a dose. Com R$5, você enche a cara. Certo? Então, o sujeito, o macaco mexe com o leão mata o macaco. Então, mais de 10% dos homicídios acontecem por causa de briga de bar, que ninguém nem sabe porque começou. Um mata o outro por um motivo que ficou perdido na memória. Então, as mortes têm muito a ver com esse tipo de coisa. A última, Eloy, prometo. Falaram de presídios, do DEPEN, você trabalhou no DEPEN? Seguinte, o DEPEN não consegue gastar a porcaria do dinheiro. O DEPEN tem uma verba muito grande de uma das loterias federais, eu não me lembro o que é, a fundação, né? A FUNPEN. Bom, mas fora isso, não tem uma política, porque a ideia é, vamos construir presídios, ok, nós temos 4 ou 5 presídios federais, é isso? Todos de segurança máxima. Tem o estado de São Paulo, por exemplo, tem um problema que não é o mesmo, consegue até construir, mas constrói um tipo de presídio. É o presídio padrão. E, na verdade, você acaba jogando todo mundo nesse mesmo presídio. Tanto aquele garoto que é réu primário, que não fez nada de grave, não sei o que mais, vai para esse presídio, quanto aquele cobra criada que já matou meia dúzia de pessoas, vai para o mesmo presídio. Então, as duas coisas que faltam aqui, na verdade, é prisão de segurança máxima para aqueles top de linha, e prisão albergue ou coisas desse tipo para aqueles que não são criminosos mesmo, que têm que ser punidos, mas não na mesma proporção que os outros. Então, a questão da DEPEN, para mim, tem muito a ver com isso. Vai construir mais presídio? Vai. Mas vai construir isso tudo presídio padrão para prender todo mundo junto e jogar mais gente na mão do PCC, do Comando Vermelho e dos outros por aí. Tá? É isso.
Pessoal, só para encerrar, o seguinte, nós temos um acúmulo no PT de ter elaborado no Instituto de Cidadania, né, antes das eleições de 2002, né, um programa, uma proposta, né, de segurança pública para o Brasil. Né. Depois nós tivemos o programa do governo Lula de 2006, nós tivemos o programa do governo Dilma de 2010, eu participei foi para o papel, não foi consolidado pela Dilma, não foi consolidado como um dos programas que ela leu e aprovou, né? Mas fazia parte dos 24 programas que foram feitos pela comissão de programa da aliança, da coligação, né? E que tiveram assinatura dos presidentes dos partidos coligados. Então, nós não podemos fazer a discussão de segurança pública sem levar em conta essas contribuições e sem levar em conta as contribuições dos programas estaduais que nós fizemos de segurança pública. E no Rio Grande do Sul, né, e outros estados têm uma experiência na aplicação ou não de programas de segurança pública, né, e portanto a gente tem que levar em conta isso, né. Portanto, o PT tem uma experiência de governo, tem uma experiência de programas, né? E como disse alguém aqui, não pode começar a discussão do zero, né? Ou não pode retomar a discussão da época em que a gente era apenas um partido que sabia fazer a defesa dos direitos humanos, mas que não sabia ter uma política de segurança pública, que não é a mesma coisa, né? Eu me lembro que em 1991, quando eu assumi como deputado estadual, a primeira coisa que eu fiz foi ser da comissão da CPI que investigou o massacre do Carandiru. Eu vinha da tradição da defesa dos direitos humanos e estava ali defendendo os direitos daqueles, tanto dos 111 que foram mortos, de seus familiares, como também dos mais de uma centena que foram feridos e de tantas outras coisas que ali ocorreu. Depois, quando nós fizemos a CPI do combate ao crime organizado, aí a gente viu que não tinha só esse aspecto da questão, que tinha os que comandavam o roubo de cargas, né? E que, portanto, né, eram... quer dizer, sistematicamente comandava um sistema de roubar centenas de caminhões, né, da carga dos caminhões. Tinha os donos de supermercado, que eram os receptadores. Tinha os donos de farmácia, que eram os receptadores da carga roubada de remédios, né? Tinha os donos de desmanche, que organizavam, né, o sistemático roubo ou furto de automóveis, né? E depois tinha os donos de empresas de segurança que mandavam assassinar pessoas, né? que se opunham como obstáculo, né? Tinha os chefes do jogo do bicho que corrompiam, né, as polícias, né? E tinha a corrupção endêmica, né? E os chefes da corrupção, né? E tinha também, evidentemente, um conjunto de outros crimes que precisavam ser combatidos e reprimidos, como os crimes sexuais, como os crimes feitos por quem trafica mulheres, por quem trafica crianças, né? E um conjunto de assassinatos que não são só os passionais, né? E que, portanto, a função do PT no governo não era apenas a função de políticas sociais. Tem que ter a junção das políticas sociais
com as necessárias políticas repressivas. Não do jeito, evidentemente, que é feito pelas polícias e pelos sistemas que herdamos, né? Mas que, assim como nós não fizemos a reforma, né, a democratização dos meios de comunicação de massa, assim como nós não fizemos a reforma política, nós não conseguimos reformar o sistema de segurança pública do Brasil. Mas a gente não pode sair daqui pensando que o PT, né, no governo, não deva também reprimir, né? O Estado tem que ser, porque a criminalidade, como os vários exemplos que eu citei aqui, não é apenas fruto da má educação, da falta de oportunidade de escola, da falta, não é apenas o fruto da pobreza, é o fruto da busca incessante do maior lucro possível. Existe toda uma economia do crime que também precisa ter a repressão. Então, nós temos que juntar no PT aquele nosso espírito dos direitos humanos com o espírito de uma sociedade que precisa controlar o crime, que é muito, muito mais do que quem furta, do que quem rouba, porque é pobre. Tá bom, pessoal? Então, muito obrigado e sucesso.